Deixa eu só combinar com vocês umas coisas rápidas, tá? Primeiro, não precisa terminar, é, esperar eu terminar de falar para me perguntar, porque na hora que eu terminar de falar vai ser para parar e dar a palavra ao professor Ricardo. Então, a sua pergunta vai se perder, melhor se fazer a pergunta na hora que ela ocorrer, tá? Teve dúvida? pergunta. É, segundo, essa aula não é. No passado eu fazia aulas de demonstrativas de cursos extensivos, já uma aula fora da ordem, né? não era a aula 1, eu pegava uma aula do meio do curso, e quando chegava lá no meio do curso, eu indicava, oh, gente, aqui é que entraria aquela aula. Ela está gravada, você pode assistir. Agora, caso você queira reassistir. Dessa vez não, tá? Dessa vez eu escolhi um tema e vou fazer uma aula sobre um tema que eu vou repeti-lo, tá? Então eu chamei de aula zero, porque essa aula vai existir. De novo, tá? Vai ser repetida na ordem correta no curso. Então, eu tô querendo dizer duas coisas, se não ficou claro. Primeiro, essa não é a primeira aula do curso. O curso não é temático, tá? O curso é estritamente cronológico, igualzinho o edital, igualzinho as questões, tanto para prova objetiva quanto o tá? Não vou inventar a roda. Tá? Não é temático, tá? É cronológico. tá? Era uma vez 1500. É aí que a prova começa. Tá? Não está no edital nada antes de 1500. Né? Era uma vez 1500, aconteceu isso, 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 isso. A única coisa antes de 1500 que eu vou ter que te contar é sobre tratados né, entre Portugal e Espanha, que estão previstos em edital, e mesmo não estando previstos, caem na prova mesmo, porque não vale só o que está escrito. Então, obviamente, bolo, etc., coisas assim, né? eu vou te contar. Mas eu escolho sempre um tema que não é o primeiro, por quê? Porque é um curso extensivo, teórico, aí deixa eu... É, é... Deixa eu tratar isso como o momento zero da aula, tá? Então, começando. Dia 16 de outubro de 2024, é a aula demonstrativa, gratuita, inaugural do curso extensivo novo de História do Brasil, que eu vou iniciar é, daqui a uma semana, tá? Então, isso não é o início do curso. Essa aula vai ocorrer de novo, no momento né, cronologicamente correto, preciso do curso. Mas eu vou fazê-la duas vezes. Porque eu quero que você tenha uma aula demonstrativa para ver antes de, de escolher né, ir lá e fazer a inscrição no curso, que é um compromisso que você assume durante vários meses. Né, muito tempo dedicado, então é uma decisão muito séria para tomar sem ter visto a aula do professor ainda ou sem conhecê-lo. Então, Maria me conhece, mas muita gente não. E eu escolhi um tema que ilustre, que demonstre para você, né, ao mesmo tempo, como é que eu abordo nesse curso, como é que é a minha aula sobre. História do Brasil, estrito senso, que é basicamente história política, é o, é o eixo central da prova, é quase sempre sendo a prova, tanto objetivo quanto discursiva. Mesmo quando cai política econômica, caiu né, na última prova no fim de semana passado. Política econômica do JK é política. <laughs> política cultural da Ana é política. Né? Enfim, então, geralmente é só história política, é, com raras exceções, claro. Toda exceção, né, toda regra precisa ter uma exceção para confirmá-la. É, dois. Que ilustre como é que eu abordo a história da política externa brasileira, que você estuda também em PI, mas só para o período de 45 em diante. E mesmo o período de 1945 em diante, a abordagem da prova de PI e da prova de HB, frequentemente sobre os mesmos temas, pe por exemplo, muda. Né? Então você tem que ter aula disso de PI e aula disso de HB. Então eu vou te mostrar como é que eu trato isso pré-45, no caso de HB. Como é que eu abordo a conexão entre política interna e política externa? O processo decisório da política externa e a composição, a correlação de forças, a conjuntura política interna e internacional que é, balizaram aquelas decisões de política externa. A conexão entre política interna e externa, que é outro eixo que as bancas do CSD, de HB, historicamente sempre privilegiam quando perguntam sobre a história da PEB. Tá? Além disso, eu escolho um tema que possa ser. É, ilustrativo de como eu abordo a historiografia na prova. Porque não é uma prova que vai avaliar o quão bom historiador você, ou historiadora você é, o quão bem você sabe discutir historiografia e interpretações divergentes sobre o mesmo assunto. Ao contrário, você não tem nem tempo, pra, nem espaço agora, né? O tempo não é mais um problema, mas o espaço para apresentar isso, né? As últimas provas foram com 60 e 40 linhas. Não, não dá, não cabe, né? Mas... A banca escolhe uma interpretação historiográfica e você tem que saber qual é essa que ela escolheu e responder de acordo com ela. Quanto mais né, você conseguir é, se alinhar com aquilo, né, mais próximo você vai estar do que compõe a grade né, daquela, é, daquela questão. Né? É, então, você não tem que saber fazer o debate historiográfico para a banca, ensinar para a banca quais são as interpretações divergentes, porque que fulano acha isso e o outro não acha aquilo outro. Mas você tem que saber identificar quais são elas né, qual que a banca está adotando e tem que saber mais de uma, e eu tenho que te explicar mais de uma sem que você tenha que ler dois livros acadêmicos diferentes, ou dois textos acadêmicos diferentes, ou dois artigos científicos diferentes. Eu tenho que te dar instrumentos para identificar uma ou outra, porque às vezes muda. A banca está usando uma durante um anos e tá muda. Se eu não te der o ferramental para identificar a mudança, o cenário da prova se estrepa, é o que aconteceu com a questão do primeiro reinado do ano passado. né, eu dei uma aula de primeiro reinado, dizendo: ó, tem essa historiografia aqui dizendo que o primeiro reinado não começa em 22 com a independência, começa em 20 com a Revolução do Porto. Não termina em 31 com a abdicação, que você já tinha te abriu em né? E daí caiu na prova, veio o padrão de resposta, era exatamente aquele texto que a banca estava cobrando. Todo mundo se ferrou, porque ninguém acreditou que o que eu estava dizendo que ia cair, né? ia cair. E caiu exatamente daquele jeito. Então você tem que ter ferramentas para isso. Eu quero ilustrar como é que eu faço isso. E fortuitamente, o tema que eu escolhi para mostrar isso, eu fazia muito aula demonstrativa sempre, né, há muitos anos, com guerra do Paraguai. Como estamos num ciclo novo, né, num som novo, numa vibe nova, né, vamos fazer diferente, em vez de guerra do Paraguai, crise do Estado Novo. Porque tem a conexão entre política externa e política interna, que é, um, é, é, é o clichê né? para explicar como é que o Estado Novo entra em crise é por causa de uma contradição entre PEB e política interna. Né, lutar contra as ditaduras do eixo na, na guerra, se olhar aos Estados Unidos e sustentar o um regime autoritário dentro de casa. Né? É, a gente tem historiografia, porque, como você viu, se você viu a prova né, de sábado, ela está aqui na tela. Ó, o primeiro comando, eles perguntavam sobre diplomacia pendular do Vargas. Né? E aí você vai lá, o padrão de resposta, eles não falam de diplomacia pendular, porque é um conceito completamente ultrapassado, de décadas atrás. Né? Já foi derrubado há mais de 30 anos pelo Gerson Moura. Que propôs o conceito de cristância pragmática, que, embora tenha muitas críticas, né, nenhuma crítica a esse conceito propõe né, retomar a validade do conceito de diplomacia pendular ou de jogo duplo do Gambini, que era outro que também era muito importante quando o Jason Moura escreveu. Então, você tem que saber essa historiografia. E a historiografia é sobre PEB. Né? Então, enfim. Além disso, tem uma outra historiografia que não é sobre PEB, que esse tema me permite te contar, que é aquilo que, se você olhar para o padrão de resposta, corresponde ao comando 8 dessa questão. Direitos trabalhistas e o querebismo, né, e tem a ver com a invenção do trabalhismo. Então eu vou pegar esse gancho, tá? de 42 a 45, a invenção do trabalhismo como parte da crise do Estado Novo, como parte dos desdobramentos, das consequências da participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial, e como ilustrativo né, de uma abordagem, de uma aula de verdade que tivesse que tratar de HB, de HPEB, de historiografia da PEB, de historiografia de HB, etc., da história política brasileira, tá? Ou seja, estou te ilustrando todas as dimensões do curso, eu não vou conseguir ilustrar, é, talvez, a dimensão de comentários ilustrativos às vezes que eu faço sobre questões objetivas. Eu vou até mostrar algumas, mas não os itens. Eu quero mostrar os enunciados. Então, a maneira como eu abordo os itens, às vezes, é, ela é sempre um tá? É sempre ilustrativo, o grosso tal, é sempre... Num, num curso extensivo, é sempre teoria, tá? É sempre aula expositiva mesmo, tá? É o professor falando e interagindo com você. tá Eu acredito nisso, e é isso que funciona ao longo dos anos e que serve meu nome. Tá? É aula expositiva, tá Sabe aquela pirâmide que faz? E, ah, você retém 90% do que você faz, né? E só 5 ou 10% do que você ouve né que é passivo, aquela pirâmide é uma fraude. É uma fraude, é uma fake news da pedagogia mundial. Todo pesquisador de pedagogia sabe disso, tá? Isso não existe. Então é aula mesmo, tá? E carga horária, né? Que foi se ampliando ao longo do tempo, pela necessidade que a prova foi impondo de, de ampliar essa carga horária. É uma carga horária que, quanto mais né, bem aproveitada, mais te poupa tempo. Né? Ah, são 150 horas. É. Se você fosse fazer sozinho, que eu vou te dar em 150 horas, se demoraria 450 horas. Né? Essa é a lógica. Né? Se você avaliar que não, que o que eu te dou em 150 horas ou em uma hora, você conseguiria fazer sozinho ou sozinha em uma hora também, aí não vale a pena fazer o um curso. Né? Aqui é para você testar se, se eu estou agilizando a tua vida ou não. Tá? É isso. Então, deixa eu ver se tem alguma. Se pensando em política externa, diplomacia, guerra na Ucrânia e Israel pode ser cobrado para eu não sei quem está perguntando, porque se liga na história não sei qual é o nome da pessoa, mas seja quem for você é, guerra na Ucrânia em HM, acho que não é, em Israel, sim é, mas não, a guerra atual né? acho improvável, pode acontecer né? não tem nenhum impedimento já caiu, muitos anos atrás, algo que estava bem recente sobre guerra na Bósnia, por exemplo é, mas geralmente quando cai esse tipo de coisa é em PI na tá? história é, não tenho plano de lançar curso de HM para o CSE de 2025 agora, esse ano, tá? Se eu lançar, vai ser ano que vem, provavelmente nem será, não sei ainda, não sei essa resposta. Desculpa, Giovana. É, ainda é possível saber as pessoas que acompanham a banca? Giordano, você entra no meu site, ludiborafê.com.br/blog, tem lá um, um post com todos os nomes de todas as bancas de todos os anos, desde que a gente teve acesso a esses nomes se não me engano, começa em 2009 ou 2007, e vai até 2022, depois tem, 2023 foi divulgado, né? Eles depois que terminou todas a, o conjunto de provas aplicadas, eles mesmos divulgaram, não precisou nem de lei de acesso à informação, como no ano anterior a gente tinha precisado fazer, é, várias pessoas fizeram, teve cinco, seis pedidos até alguém conseguir, e esse ano né, eles... Tiveram perguntas sobre isso desde o início do ano, de pessoas diferentes, pelo que eu entendi. E eles respondem que quando passarem as provas vão divulgar. Então, acho que ainda tem, tá? Provavelmente. É... Tem mais alguma coisa? Não, aí já são as perguntas que estavam para. O Caio tá dizendo pra ficar um pouquinho à esquerda. É, Caio, eu, eu, eu me, me coloco aqui na frente do quadro, porque você sabe, né? Eu falo com as mãos, né? Sou descendente italiano, então as minhas mãos falam, né? Eu me boto grandão assim em vez de ficar no quadradinho, né? Com Precisando slide, justamente porque eu quero que você veja minhas expressões faciais. É um recurso didático precioso, que eu não quero perder. De genio, né? Então eu preciso né, ocupar aqui espaço, eu sou, sou espaçoso mesmo, tá? Mas repara que sempre que eu estou escrevendo no quadro, né, aqui eu estou te mostrando uma questão que já estava um print na tela, mas quando eu estou escrevendo no quadro, está sempre o que eu estou escrevendo aqui, nessa parte onde eu não estou na frente, tá? E se eu tiver, pode mandar no chat que eu saio da frente, tá? Caio, prazer Caio, seja bem-vindo. Então, olha, gente, vamos, vamos olhar. Fortuitamente eu tinha escolhido esse tema, crise do Estado Novo, para ilustrar essas coisas todas, você já entendeu? E aí, calhou de cair na prova, né? no último fim de semana, exatamente esse assunto. E eu tinha escolhido esse tema porque, você sabe, né? eu gosto de estudar a história das questões de história. Eu faço isso geralmente mais para objetivas, mas eu faço isso também para discursivas que às vezes dá alguma coisa. Nesse caso, eu nem estava tentando desviar o que ia é cair, não. É, eu nem dei curso de, intensivo de discursivo desse ano. Mas é, é, é uma coisa que é recorrente. Então, na primeira contra a terceira fase, tratado esse período né, que começa com o fim do Estado Novo até o golpe militar de 64, civil militar de 64, é, dessa perspectiva né, do Jorge Ferreira, que é esse autor que está citado aqui ó, no enunciado da questão 2 da prova, né, do CSE de 2024, dissertativa, que foi aplicada esse último fim de semana. Né? Veja, em 2016, você né, tem bancas CESP, tá? É também sobre o fim do Estado Novo. tá? A relação disso com a Segunda Guerra Mundial. Okay? E num texto que está. Dá para ler a referência? Se não der, me falem. O Brasil Republicano, vou aumentar o zoom O Brasil Republicano volume 3 O Tempo da Experiência Democrática tá? O Brasil Republicano é uma coleção de quatro volumes, o que você faz então? Tá caindo toda hora, você vai ler os quatro volumes, né? É uma resposta controversa mas a minha opinião é que você não deve ler não, tá? Sim, são gravadas todas são gravadas, são ao vivo e são gravadas, tá? É a preferência é que você assista ao vivo, <laughs> mas elas ficam gravadas. É... Outro exemplo, 2006, 10 anos antes, SESP também. Tá, o mesmo autor de 2024, Jorge Ferreira. O mesmo livro de 2016, O Brasil Republicano, Volume 3, certo? Aí chegamos em 2024, Jorge Ferreira, o mesmo autor um texto de uma revista... não é de livro... aí você vai para o padrão de resposta da questão... olha lá o livro... o Brasil Republicano... volume 3... percebe como a história das questões de história... Né, deixa evidente que tem certos padrões... ah, mas isso é só CESP e Sebrasp, né? e os anos do IAD? Tá lá... Ó, 2019... IAD... Lucília de Almeida Neves Delgado... Brasil Republicano... volume 3... Lucília de Almeida Neves Delgado... Brasil Republicano... volume 3... CESP 2016, Lucília de Almeida Neves Delgado. Brasil né? Replicando, volume 3. Eu não costumo, gente, começar uma aula expositiva com exemplos de questões, mas esse tema não tinha como eu deixar passar esse gancho. Né? A introdução dessa aula tem que ser essa. Tem que ser te mostrar o quanto que você precisa atentar para o fato óbvio de que esse é um tema que você tem que dominar. Nesse nível que a banca pediu, e não há motivo, não há justificativa racional, tá? plausível para você reclamar de uma questão dessa. Ah, mas está pedindo né, a especificidade de falar. Né, da, da, desde a política externa do Vargas, a crise dos submarinos, até a Lega Menon, todos os partidos, né, e a eleição de 45 a inversão no trabalhismo, e o DIP, e o queremismo. Né, e se caiu o queremismo em detalhe? O que, que eu tenho que saber de detalhe? Bom, você pode criticar a prova de vários pontos de vista, uma questão dessa, mas você não pode ter chegado na prova se dando ao luxo de nunca ter parado para estudar o queremismo, tá? Agora, parar para estudar o queremismo, a meu ver, não quer dizer pegar o Brasil Republicano volume 3, né, ou, ou os quatro volumes da coleção, que é pior, que tem gente que faz isso, e ler tudo, né, não faz sentido. Esse é o papel do professor, é para isso que eu sirvo, né, para te explicar isso. Então é o que eu vou ilustrar hoje, tá, eu vou te dar aula de crise do Estado Novo, começando com a questão de política externa, política interna, e chegando ao ponto em que a gente consegue entender a relação disso, dessa contradição política externa e interna com o início da crise do Estado Novo, e com a é, historiografia do Jorge Ferreira, que está expressa nesse volume do Brasil Republicano, que é um volume muito engraçado até, né? é um único volume de uma coleção, o Jorge Ferreira é um dos organizadores da coleção, junto com a Lucília. E no mesmo volume tem três textos dele, né? Pessoal, pouca coisa. Mas foi meu professor excelente, professor. E eu vou roubar aqui uma estratégia de aula dele para te mostrar é, que historiografia é essa, tá? Com que a banca sempre é, dialoga. Então, começando do começo, tá? A gente está falando de Crise do Estado Novo, que é o título da aula, tá? E o primeiro tópico dessa aula Cadê minha caneta? Aqui. Não. Não quero vermelho, não. Quero azul. Gente, as cores que eu uso não têm significado pedagógico, geralmente, tá? Ah, isso é para esse tipo de informação? Não. É até, em parte, sim, mas é, é para hierarquizar informações, tá? Essa coisa que eu quero que você, intuitivamente, comece a fazer né? E, e faça mais de 70 vezes né? durante mais de 150 horas para se acostumar a fazer isso uhum. na sua cabeça, no seu material tá então todo título é em azul tá é... e repara que eu uso ela, o quadro né? não só para emular o quadro de verdade eu quero que você tenha essa visão como se tivesse uma sala de aula de verdade aliás, às quartas estaremos quase todas as quartas né? mas terça será esse formato aqui e eu quero que você tenha essa visão como se você estivesse sentado na carteira, evento né, professor no quadro. Mas eu, eu uso o quadro para hierarquizar as informações. Tem níveis de informação: o nível principal, a primeira informação, a informação primária, a secundária, a terciária. Né, você precisa ter essa clareza, que na hora da prova você não, não, não consegue botar quatro níveis de informação. Né? Então você tem que saber o que cortar. Para isso, tem que saber hierarquizar o que é mais importante e o que não é. Então vamos lá. Primeiro vamos falar da política trabalhista e entender porque que é o quesito 8 de uma questão sobre o do Estado Novo e é o tópico 1 da minha aula pelo seguinte o Estado Novo né, quando começa ele começa como um regime que não é fascista tá? ele tem muitos fascistas né? o próprio Vargas tem simpatias pelas ideologias fascistas em sua variedade no mundo da época mas ele não é fascista nunca foi né tanto que ele jamais né, cogitou né, se associar a A e B, que era o partido fascista que nós tínhamos, ação integralista brasileira. Estou falando do grego, para você não se preocupe, tá? todo mundo viu isso na escola, eu suponho, mas algumas pessoas não, dependendo da, da, né, quem fez escola técnica e tal, às vezes não vê a história do século XX do, do Brasil ou quem estudou em escola estrangeira e tal. Não se preocupe, quando chegar nesse ponto do curso, a gente já terá visto essas coisas, tá? Então, eu estou pulando aqui um monte de coisa, né? em 30 o Brasil mudou completamente, né? a nossa Revolução Francesa é a Revolução de 30, e deixou de ser uma república oligárquica, passou a ser um país que começou a se modernizar e começou a crescer a níveis né, de, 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 de potência média, né? que vão nos levar à condição de potência média... A, a ultrapassar a Argentina, que virou um século na nossa frente, como potência sul-americana, né? e um processo de urbanização, de êxodo rural, de urbanização caótica, não planejada, etc., ao mesmo tempo que um processo de mudanças políticas profundas, né? em que a gente é, derruba um regime oligárquico no contexto da crise de 29, e a crise econômica soma-se uma crise política com a introdução de um regime assumidamente, orgulhosamente autoritário né? o autoritarismo nessa época é igual a tática para barraca, eu costumo brincar, é feio, mas tá na moda né? então é, tava na moda ser né, autoritário como Hitler, mas também tava na moda ser autoritário como Stalin também estava na moda de ser autoritário como o Vargas. Também estava na moda de ser autoritário como o Roosevelt, né? Que era bastante autoritário, embora governasse um regime democrático e respeitasse as instituições, né? Então, isso era considerado uma solução moderna para lidar com a cidade de massa. E o Brasil, né, está fazendo isso, como todos os países da América Latina em geral, né, quase todos, é, de maneira muito acelerada, muito mais rápido do que países europeus fizeram o mesmo processo, por exemplo. É. A gente vai ter visto isso em detalhe, eu não estou preocupado que você compreenda esse plenamente, só quero que você saiba que a gente teve, na nossa história republicana, duas ditaduras auto-proclamadas né, ditaduras. Né? Essa que se proclamou orgulhosamente desde o início uma ditadura, primeiro com regime autoritário, depois uma constitucionalização a contragosto do líder né, da, da Revolução, do Getúlio Vargas, do líder civil dela, pelo menos, e depois uma ditadura que se disse ditadura com todas as letras, que foi a ditadura do Estado Novo, de 37 a 45. Tá? Que, era, é, é, que é a ditadura que está em crise e que a gente está analisando a crise dela aqui e que caiu na prova né, no sábado. E teve outra ditadura, que é aquela ditadura que começa envergonhada e só em 68 se assume ditadura, né? É, que é a ditadura civil-militar, né? Que cai também toda hora na prova. Até mais do que o Estado Novo, mais frequentemente na prova discursiva. Bom, essa primeira né, do Vargas, ela era um regime que desmobilizava. Era um regime que, assim que se anunciou a ditadura, deu um golpe, cancelou as eleições que estavam marcadas, anulou a Constituição que estava vigente, imediatamente outorgou uma nova, que já estava pronta, né? é... transformou governadores em interventores, né? ou seja, deixou de ser um cargo eleito. Né? E... Fez de tudo para controlar esses interventores. Criou código de interventorias, criou congressos de interventores, enfim, um regime autoritário que centralizou a política econômica, tirou a política de valorização do café, que era o principal produto de exportações, e o principal eixo né, da, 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 da nossa crise, da solução para a crise econômica que a gente passava contra a crise de 29, e tornou ela uma política econômica controlada pelo governo federal, pelo Ministério da Fazenda e suas câmaras técnicas, enfim. É um autoritarismo a tudo que é lado que vai escalando até chegar, né, ao golpe de 37, que simplesmente entre outras coisas, vai converter todos os partidos políticos em associações culturais, tá? Todos, todos. Isso significa que esse partido fascista, a Ação Integralista Brasileira do Plínio Salgado, né, é um dos que é proibido. No sul do Brasil tinha um partido nazista, ele é proibido. Esse partido nazista no sul não era uma coisa pequena, ele tinha um escritório em São Paulo. O embaixador alemão Karl von Ritter, ele é considerado pessoa não grata porque tinha atividades políticas dele em clara, franca e comprovada para o governo brasileiro, atividade, né, ilegal clandestina com esse escritório de São Paulo. Enfim. Então, Percebe que o, o Vargas vira ditador, impõe uma constituição, não é assunto da aula de hoje, a gente vai ter chegado a esse ponto quando tratar disso no curso e chegar nessa aula de novo. Mas essa constituição é seguida de decretos complementares. Esses decretos complementares mostram que: um, ele não quer um partido único, dois, ele não quer apoio dos fascistas, três, ele não quer né, permitir a existência de um partido nazista. Certo? A ponto de arriscar o comércio vigoroso que a gente tinha com a Alemanha na época, considerando o embaixador alemão personal não grato. E o nosso embaixador lá, obviamente, né, foi também considerado persona não grata, até que ele se resolveu a coisa, no ano seguinte trocaram o embaixador de novo. Mas enfim. Então o Vargas não é fascista, não é nazista, mas é autoritário. É simpático ao eixo. Né, o, o seu estado maior do exército era era completamente encantado pelo nazismo, o que não faz o regime dele fascista. O regime dele nazifascista ou qualquer coisa parecida. É autoritário, é corporativista, que é discussão para outra hora. Mas fundamentalmente quero que você entenda que essa direção inicial é para te dizer só uma coisa, não importa a minha opinião, não importa a sua opinião, não importa a opinião de quem quer que seja, importa só o que a banca considera. A banca considera que o Estado Novo tem traços fascistas, mas não é fascista. E considera que é um regime que desmobiliza. E isso o distingue muito de qualquer regime fascista, né? O fascismo ele mobiliza, ele traz para a política, ele traz para dentro do partido, de preferência, sobretudo a juventude do partido, né? O braço armado do partido, ele traz parte da sociedade, aquela que se sente excluída pela política, aquela que está insatisfeita com os políticos tradicionais, que não vai votar, que anula voto, né? Que está insatisfeita com o sistema de modo geral e canaliza aquela revolta para dentro do partido. Mobiliza, organiza, disciplina, né? ensina educação física, cria né, força militar como força paramilitar do partido único, né, que era um regime de partido único. Nada disso tem no regime do Vargas. Nada. Teve tentativa de juventude vargas? Teve, não, não vingou. Tá? Mas não teve tentativa, por exemplo, de partido único. Certo? Bom, então é um regime que desmobiliza. Aí chegamos no, nosso, no ponto da nossa aula, ponto inaugurado da nossa aula, ironicamente, há dez minutos do, do, do momento de eu interrompê-la para retomar em seguida. Que é o seguinte, aquilo lá que você está vendo cair todos os anos, no Iades, no SESP, no SEBRASP, na discursiva, na objetiva, aquela geografia lá, ela é toda derivada da interpretação de que, em não sendo um regime fascista, mas autoritário corporativista e desmobilizador, em 1942, quando o Brasil entrar na guerra, vai entrar na guerra e se colocar numa contradição quase que insolúvel. Né? A gente vai entrar na guerra do lado dos Estados Unidos, do lado dos aliados, das democracias ocidentais, embora também do lado da União Soviética, mas a gente só vai reatar com a União Soviética depois. Então é claramente do lado dos Estados Unidos, para defender as democracias e as liberdades e combater as ditadura do eixo. Combater a Alemanha do Hitler, a Itália da Mussolini. A gente vai combater com tropas no fronte, na Itália. Combatendo tropas alemãs, né? Enfim, como é que eu sustento um regime que se legitima internamente, dizendo democracia é legal? Democracia é legal não, ditadura é legal. Democracia não presta. Democracia não enche é de barriga, né? Voto não é ex barriga, né? O que você tinha, eles diziam que era democracia, você tinha emprego, né? Quando você fazia greve, te prendiam, prendiam, não prendiam. Que liberdade é essa? O né? que, que adiantava ter eleição? Agora você não tem eleição e eu faço o que você precisa. Tem salário mínimo, tem CLT, tem justiça do trabalho. Né? Enfim, esse discurso que sustentava, legitimava retoricamente, simbolicamente o Estado Novo, ele entra em contradição, insolúvel, com a postura que o Brasil assume na guerra, o lado que o Brasil escolhe na guerra. Né? E isso faz com que essa contradição entre política interna e política externa. A partir de 1942, a partir da entrada do Brasil na guerra, a partir do rompimento da equidistância pragmática, que a rigor por Gerson Moura se deu em 1941 com a Missão Aranha, falamos disso em outro momento, mas o fato é que, inequivocamente, quase que consensualmente, é essa contradição política externa né, versus política interna, sobretudo discurso do Estado Novo, dos intelectuais autoritários do Estado Novo, que eram um discurso autoritário de corte corporativista e não fascista, é, eram, eram duas dimensões né, inconciliáveis. O que, que os estadistas intelectuais, ideólogos do Estado Novo, então, concluem? Bom, não tem jeito. É uma questão de tempo agora. Não é uma questão de se si a ditadura vai acabar, mas de quando ela vai acabar. De como ela vai acabar. Ela vai acabar com a gente no controle? Ou ela vai acabar por um movimento da sociedade, ou de setores da sociedade que se vinguem da gente, que nos punam, né? É, e, e a gente já sabe o resultado, né? A história não tem spoiler, então... <laughs> né? A gente já sabe que vai acabar sendo sob controle do próprio Estado Novo, né? Até, pelo menos, outubro de 45, quando Vargas toma um golpe. E aí o controle e a decisão do golpe é... Do exército brasileiro, né? Do Estado Maior, é do ministro da Guerra do Vargas, né? É das Forças Armadas, que também deram o golpe da população da República, que também deram o golpe de 30 que passou o poder ao Vargas, enfim, que tem um papel, né? Você sabe, protagonista na República Brasileira, que a gente também vai estudar desde o Império, aliás. Bom, importante é, no que eu. No raciocínio que eu estou tentando construir com você, o ponto é que esse era um regime que até agora podia desmobilizar. Não fazia isso porque podia, fazia porque queria, porque era a sua orientação ideológica. Mas, também, porque podia. Agora não pode mais. Por que não pode mais? Bom, porque é uma questão de tempo, mas vai acabar a ditadura e vai ter eleição. Então, o ditador que desmobilizava, que já investia na sua imagem, no culto à personalidade, em tudo aquilo, na propaganda do chefe da nação, do pai dos brasileiros, que depois a gente se acostumou a chamar de pai dos pobres... Esse camarada já fazia essas coisas, mas agora ele precisa fazer isso sistematicamente. Porque no curto prazo, provavelmente, haverá uma eleição. Ele precisa de voto. Então ele precisa mobilizar. Ele precisa criar uma ideologia compatível com o regime democrático, de raiz ideológica, de origem autoritária, e precisa converter isso em voto. E para isso ele precisa mobilizar as pessoas. Primeiro, simbolicamente. Depois efetivamente, no movimento social, no queremismo, tá? Então, isso é uma, um componente fundamental desse processo de crise do Novo, que é o eixo né, da, da análise dessa crise que eu vou é, usar como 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 eixo central da aula, para te explicar a historiografia. Diz, então, uma autora que você certamente já ouviu falar, chamada Ângela de Castro Gomes, que começa por causa dessa necessidade de mobilizar ou seja, de mudar o regime da água para o um regime que desmobilizava, não cria partido único, né? não era fascista, e passar a mobilizar sem perder o controle. Tá? E sem fundar um partido, tá? sem criar uma juventude né? varguista. Então, começa um processo que a Angela chama de invenção do trabalhismo. Não que não houvesse trabalhismo antes, não que não houvesse leis trabalhistas antes, não que o Vargas não fizesse antes, nada do que eu vou dizer para você que ele passa a fazer agora. Mas a Ângela mostra como é que essas coisas passam a ser feitas de maneira sistemática, a partir de 1942, por causa dessa interpretação que os próprios estadistas, ideólogos do Estado Novo, fazem de que a entrada na guerra lá dos Estados Unidos nos coloca numa contradição insolúvel, que o horizonte é de democracia com eleição. Presidencial e que, se o Vargas quisesse manter no poder, vai precisar de voto. E aí entra uma variável com a qual ele nunca teve que se preocupar. Né? Agora tem. Né? E quando a Ângela de Castro Gomes escreve o livro A Invenção do Trabalhismo, apresenta essa tese e faz essa interpretação, já vigorava, já era predominante na literatura, uma interpretação que ela não contraria, não abandona, não descarta, mas que ela diz que é muito insuficiente. Tá? Não é dela tá é algo que ela não descarta, já existia, ela usa, mas ela vai além disso, tá ela, ela acrescenta muita coisa a isso, e aí acaba subvertendo o sentido disso, mas não nega, é válido na prova você usar isso, tá? Que é a ideologia da outorga. O que é a ideologia da outorga? É um conceito que foi formulado em moldes muito marxistas. Né? Para um marxista, quando você fala em ideologia, você está falando em falsificação da realidade. Né? Ideológico é aquilo que não te permite enxergar o que realmente acontece. Né? É o que o patrão conta para o empregado para ele não ver que está sendo explorado. Né? Então, a ideologia é sempre um instrumento de dominação, é sempre um instrumento de é, obliterar a realidade, é sempre um instrumento de enganar. Né? De falsear a realidade, ou de enfeitar o pavão, de alguma forma. A ideologia da outorga é um conceito que era aplicado para descrever é, a estratégia retórica, política, da propaganda varguista em relação a uma, um setor específico da sociedade, não só a ele, mas principalmente a ele, que era o principal alvo dessa, desse discurso, que eram os trabalhadores, operários, principalmente operários urbanos, tá? mas não só. Vamos ver isso no final da aula. Então. Esse discurso para os trabalhadores, num país que começou a se industrializar de maneira sistemática, embora já houvesse surtos antes, sistematicamente se tornou né, um, um país que se industrializava, que buscava se tornar industrial a partir da década de 30, e que, portanto, se urbanizava e tinha cada vez mais cidades, cada vez mais operário. Esse público para onde o discurso do Vargas se dirigia prioritariamente é um discurso que apresentava todos os direitos trabalhistas. Como tendo sido fruto da clara evidência do Vargas. Ninguém precisou pedir, ninguém precisou fazer greve para reivindicar. Ninguém precisou dizer que precisava daquilo. Ele entende o trabalhador como ninguém. Antes do trabalhador imaginar, sonhar que precisa daquilo, ele já anteveio, anteviu né, que <laughs> ia precisar daquilo e deu. Né? Deu de presente, é uma outorga. Não precisa pedir, eu estou te dando, me antecipando às suas necessidades. Tá vendo? Você não precisa de voto. Pode jogar no meu colo, eu resolvo. É isso que ele está dizendo. Esse é o falseamento. tá? A Ângela de Castro Gomes não diz que isso está errado. Ela não diz que a intenção de quem emite essa mensagem. Aí vamos pensar do jeito que você pensaria né, para análise. A linguística mesmo, na né? Análise de discurso. Você tem um emissor da mensagem, um receptor da mensagem e um meio pelo qual circula a mensagem. Numa sociedade de massas, o emissor aqui é o Estado, né? Tentando construir uma ideologia e um culto ao seu líder, a pessoa, do chefe. Né? Você tem um público que é parte de uma sociedade de massas em informação, né? E rápida transformação e urbanização e as do rural e etc. Esse público é o público preferencial desse discurso do emissor da mensagem e o meio preferencial é o meio de comunicação de massa, no caso o rádio prioritariamente. Né? Então, pelo rádio, o regime varguista vendia essa ideia. Ó, você não precisa pedir, eu dei. O Vargas deu. Por quê? Porque ele é o trabalhador com a carteira de trabalho número um. Ele é o trabalhador que mais trabalha nesse país. E que mais trabalha em benefício não dele mesmo, mas sempre em benefício do outro. Que outro? Daquele outro que é o setor mais importante da cidade brasileira, desde que o Brasil é o Brasil, que é o trabalhador. É o primeiro presidente da República, a primeira autoridade brasileira, que diz isso: olha, a coisa mais importante do Brasil tem é o trabalhador. Bom, e o trabalhador, que no Brasil, de 1930, 1940, tinha sido, durante quase 400 anos, o trabalhador escravo. E durante né, três séculos, pelo menos, trabalhador negro escravizado. Né? Então, ele criou um dia da raça, né? embora com um viés racista, como né, todo mundo da época, é o reconhecimento de que o trabalho dessas pessoas que fazem trabalho manual, aquele trabalho que no Brasil sempre foi desvalorizado, é até hoje, né? era a coisa mais valorosa que tinha no país. Tá? Então, a Angela diz: a intenção dessa mensagem, do ponto de vista do emissor da mensagem, é enganar? É, claro. É fazer o trabalhador acreditar que aquilo foi um presente de alguém benevolente, e, portanto, né, se essa pessoa defende meus interesses, eu posso botar uma venda nos olhos né, e confiar plenamente que ela vai sempre defender meus interesses. Posso entregar meu destino nas mãos dessa pessoa. Posso obedecer tudo que ela mandar, não preciso pensar. Não preciso escolher entre ele ou outro, entre esse projeto ou aquele. Posso fechar meus olhos e entregar nas mãos, não de Deus, mas do líder, do pai, dos pobres. Tá? Aí a Ângela diz: tá, a intenção é essa. A ideologia do Otorga serve para explicar isso, a intenção. A intenção é que o trabalhador acredite que foi isso. No entanto, apesar da intenção de falsear a realidade, o que acontece? Não é isso. O resultado da emissão desse discurso né, não é que ele chega no, no, no receptor da mensagem, que é uma folha em branco quando você escreve o que quiser. Né? Não, ao contrário. O resultado disso é que quem escuta isso no rádio pode ser analfabeto, pode ser camponês a vida inteira e recém chegado na cidade. Não importa, são pessoas pensantes, têm cérebro, não são burras por serem analfabetos. Então, ela ouve essa mensagem e ela interpreta né, de um jeito que o emissor da mensagem não controla. Né? Como eu estou aqui falando para você, querendo dizer uma coisa. Se você está entendendo essa coisa ou outra, eu não controlo. Depende dos seus conhecimentos prévios, depende né, do quanto você está prestando atenção, depende de um monte de coisa. Depende da interação, né, da minha capacidade de comunicar claramente o que eu estou dizendo. Então, você não controla o que, que o receptor da mensagem vai entender. De modo que, se a intenção do Estado Novo. Era sim falsear a realidade, apresentar conquistas de décadas de movimento sindical, de décadas de greves, de anarquismo, de comunismo, de prisão, desaparecimento, de mortes de líderes sindicais, né, de muita luta e silenciar sobre isso e falsear a realidade fingir que isso não aconteceu e que os direitos sociais não foram conquistas dessa luta de décadas, mas sim né, presentes de um líder, não conquistas de uma classe, né, mas. Benevolências de um líder clarividente e caridoso. Bom, se a intenção é essa, do outro lado, eu tenho seres pensantes que amam o Vargas, mas amam o Vargas de maneiras é, que, à primeira vista, se identifica e fala: essa pessoa está manipulada. né?". É como todo mundo interpretava, todo mundo historiadores, cientistas sociais, né, brasilianistas, brasileiro, todo mundo interpretava isso como, bom, Vargas conseguiu enganar todo mundo, né? É um homem com um aparato estatal super poderoso de propaganda, o DIP principalmente, mas não só, com uma polícia política, né, como braço, né? De, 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 de segurança assim, para garantir que aquilo vai funcionar, né, e que quem não acreditar não, não vai ter chance de convencer os outros, né, de duvidar daquilo. E Portanto, uma ditadura perfeita, né, que consegue manter milhões de pessoas burras, ignorantes, analfabetas, né? manipuladas, enganadas e indo na direção que o líder apontar. A Angela diz: espera aí, minha gente, você pode enganar, né? muita gente por pouco tempo, pouca gente por muito tempo, mas você não pode enganar muita gente por várias décadas, né? Não é assim que funciona, né? Então ela diz: se tem esse amor todo ao Vargas, não é porque o trabalhador está enganado e acreditou que realmente aqueles direitos tinham sido presentes, e acreditou que não tinha tido luta sindical antes né, para conquistar aqueles direitos. Inclusive, né, há hoje farta documentação de esposas viúvas de sindicais que viraram né, fãs do Vargas, né, que tinham visto seus maridos serem presos né, e mortos pela polícia. Né. Mas quem os prendeu e os matou foi a Primeira República, foram as polícias da Primeira República, dois presidentes da Primeira República, do pré-30. E agora eu tenho um presidente que faz o oposto. Além de não prender os líderes sindicais, que aceitam né, as regras do Estado, não são todos, porque alguns já foram presos no início do regime, mas nos anos 40, além de não prender quase nenhum, além disso, ainda faz o que o meu marido morreu para ver feito, para ver ser feito, implementado. Está realizando. Né? então, diz a Angela, o que há é um reconhecimento de interesses, um reconhecimento simbólico né? o cara está falando que eu, trabalhador e o meu trabalho manual é o mais importante que constrói a riqueza do país e eu estou reconhecendo nele de fato a pessoa que está falando o que diz que está defendendo meus interesses que está criando leis que me beneficiam carteira de trabalho né? descanso semana minerada. né Está criando a justiça do trabalho? Está criando a carteira de trabalho, a CLT, consolidando o arcabouço legal que eu posso recorrer a uma instância separada do judiciário, específica para isso. tá? Então diz a Angela: olha pensar que essa gente toda estava sendo manipulada, enganada, e que o, o aparato estatal do, do DIP, do Departamento de Imprensa e Propaganda, que era a máquina de propaganda política principal do Vargas, é comparável ao Ministério de, da Propaganda do Hitler, do Goebbels, né? É não só uma imprecisão histórica, como é de uma ingenuidade analítica enorme, né? Porque trata todo mundo como que está acreditando tá no Vargas como burro, né? E aí ela, ela diz, olha... Há um, há um reconhecimento de interesses. Há aqui uma reciprocidade. O Vargas está reconhecendo o valor do trabalhador, o trabalhador está reconhecendo o valor do Vargas. Tá? De maneira inteligente. E aí ela vai comprovar isso com um argumento muito bom, que infelizmente eu não vou poder te contar agora. tá vou Fazer mistério. Vou te contar ainda hoje, mas daqui a uma hora. Bom, retomando então, né, você que estiver vendo isso gravado, a gente fez uma pausa. Para ter aula de português no horário marcado e eu não atravessar a aula do professor, agora vamos é, voltar né do ponto onde paramos. Eu estava dizendo para vocês que, devido à contradição entre política interna e política externa, a partir do momento que o Brasil é, tem um regime autoritário que se sustenta num discurso ideológico, numa justificativa ideológica, num embasamento ideológico, que é, glorifica o autoritarismo, né? E desqualifica a democracia liberal, né? O Vargas chega a falar em democracia social. Ele diz: oh, a democracia de verdade é aquela que atende ao interesse da maioria, né? A maioria é o povo, né? Então, se a democracia social, essa que nós fazemos aqui sem voto, sem partido, sem parlamento, tá atendendo o interesse do povo mais do que aquela que se dizia democracia mas não atendia o interesse do povo, então a democracia de verdade é isso aqui que eles têm agora, né? É, então é, esse discurso fica completamente insustentável na hora que você vai para a guerra e manda tropas para o fronte, né, simplesmente é, para derrotar as tropas né, da Alemanha no território italiano, certo? Bom, então, é, começa um processo que, começa não, vamos lá, co começa a sistematização de um processo que tem suas raízes antes de 1942, mas que no ano de 1942, por que esse ano, gente? Porque dezembro de 1941 é quando tem o ataque japonês ao Pearl Harbor, que faz os, amer... os norte-americanos terem que entrar na guerra no sentido pleno, né? Já financiavam os seus aliados, já davam arma para Stalin e Churchill, já faziam um monte de coisa, mas não estavam na guerra né? formalmente, oficialmente, com tropas no front, agora vão estar. Né? e vão ter a guerra tanto na Europa quanto no Pacífico, vai ser uma grande rascada. É, e tinham planos, inclusive, sobre a possibilidade da Alemanha querer invadir o Nordeste do Brasil e um plano para ocupar o Nordeste do Brasil, caso isso se viesse a se concretizar. Né? É, tinham planos para América Central, eu tinha uma série de planejamento, mas não estava envolvido, se envolve a partir do que eles chamam de dia da infame convoca-se uma conferência pan-americana no Rio de Janeiro, em janeiro de 42, quando a gente chegar nessa aula, no, no curso de novo, já teremos passado por isso também, se eu estiver falando grego ou novidade para você, e o fato é que a gente entrou na guerra em janeiro de 42, ao final dessa conferência, é, convocada às pressas por conta do ataque. Japonês era um instrumento de consulta interamericano construído, forjado né, nos anos 30 para consultar é, o conjunto de países do sistema em situações de emergência, ou seja, entre uma conferência pan-americana e outra, não dá para esperar a próxima, temos uma urgência, fazemos uma espécie de assembleia extraordinária. Assembleia extraordinária é a reunião de chanceleres. Né? Essa é a terceira reunião de chanceleres, a conferência do Rio, que terminou. É, com o Brasil anunciando que ia romper relações diplomáticas com o Eixo e seguindo a posição americana e fazendo com um efeito menor, né? Todos os países da América Latina, exceto Chile e Argentina, é, rompem então com o Eixo, né? Na sequência. Bom, fato é que é, diante desse contexto, o horizonte é vai vai acabar a ditadura, né? Então, como é que a gente faz? para se manter no poder, para esse grupo político, para esse líder político se manter no poder, tem que ter voto, né? Tem que fazer com que o amor ao Vargas que já existia, a legislação trabalhista que Vargas tinha criado que já existia, tudo isso fosse instrumentalizado de modo a converter-se em votos, né? Assim como a gente vive falando para vocês, olha, não adianta só se aprender a matéria. Né, os conteúdos para fazer uma prova. Né? Você tem que aprender também a transformar os conteúdos em pontos na prova da primeira fase e tem que aprender um outro tipo de habilidade que é transformar aqueles mesmos conteúdos em pontos na fase discursiva. Né? É, são habilidades diferentes. Né? Não, não tira a nota maior quem sabe mais história ou mais português ou mais geografia. É quem sabe converter mais conteúdo. Né? E sabe mais também, mas enfim, não, não se resume a só mais conteúdo. Bom, enfim, então é, da mesma forma era preciso converter aqueles elementos simbólicos, tá? Fixa nisso. Estamos no campo dos símbolos, tá? Elementos simbólicos em algo muito concreto. Voto. Era preciso produzir votos, tá? Quando N não se sabia quando que seria necessário, mas sabia que seria necessário no curto prazo. Então Aquele discurso que já gerava identificação foi, passou a ser sistematicamente repetido, difundido e repetido de novo. Né? E os instrumentos para isso, né, como eu estava dizendo antes de fazer né, esse, esse breve corte na aula, você tem o emissor da mensagem, que quer enganar, quer falsear a realidade, quer apresentar a conquista de direitos como um presente do, do chefe, do pai dos pobres. Você tem o receptor da mensagem tem o meio da mensagem, que é o meio de comunicação de massa, né, para atingir essa setor da população. Então, é o rádio. No rádio, o, o Vargas já tinha encampado né, uma rádio para virar a rádio oficial do governo, de modo que tinha aquele programa né, que existe até hoje, de transmissão obrigatória por uma hora por dia, onde toda semana. Toda semana, uma vez por semana, o ministro do Trabalho ocupava né, 15 minutos desse tempo, mais ou menos, para fazer uma palestra. Uma palestra muito bem escrita, que provavelmente não era o ministro do Trabalho que escrevia, devia ter uma equipe muito boa para fazer isso. Que depois era publicada por escrito para outro público, que não é o trabalhador que ouve rádio porque não sabe ler ela era feita de um jeito que o trabalhador que não sabe ler entendesse e era feita de um jeito que pudesse ser publicada no dia seguinte no Correio da Manhã cara, praticamente, não, perdão esquece Correio da Manhã, é, que de fato Correio da Manhã era praticamente um jornal oficial, mas era na revista Cultura Política, tá? que já caiu na prova a revista Cultura Política é onde publicavam Aluísio Azevedo, é, perdão Vídeos tem nada a ver com a história. <laughs> é, completamente surtado. É, acho que são a quantidade de horas aqui. É, é, Azevedo Amaral, tá? Azevedo Amaral, perdão. Tem nada de Luiz Azevedo. não estamos na aula de português mais. Azevedo Amaral, Oliveira Viana, né? É Francisco Campos o, os ideólogos do Estado Novo autoritários, corporativistas, mas não fascistas eles publicavam ali né, é, na revista Cultura Política que é voltada para um público mais elitizado, então você veja que o mesmo discurso, ele tem versões formatos diferentes com o mesmo conteúdo para dois públicos distintos para o público né, que vai dar número de votos né, mais importante é o rádio o meio de comunicação e nenhum dos dois públicos é burro, né? Então, é, primeiro ponto desse raciocínio e é por isso que eu tô me demorando tanto, me delongando tanto na explicação, não porque você vai ter que reproduzir nenhuma parte dessa explicação na hora que for fazer a prova. Pelo contrário, pelo amor de Deus, não dá tempo para isso, não tem espaço para isso, tá? Você vai mostrar para a banca só o resultado final. Eu tô te apresentando um assunto que eu supondo que você nunca ouviu falar, tô te apresentando pela primeira vez. Você não vai fazer isso com a banca, tá? A banca não é a sua aluna, você não vai ensinar a história para a banca, tá? Então, é só para entender o raciocínio, em vez de decorá-lo, e portanto ser capaz de lembrar lá na hora e conseguir botar em duas, três palavras o que eu tô demorando vários minutos para explicar, tá? Então, na hora em que eu olho para esse discurso voltado para as massas, para o discurso voltado para a elite letrada. Eu posso identificar né, um, um, um movimento que tem objetivos distintos para públicos distintos. Mas eu não posso fazer uma oposição entre o público letrado não vai ser enganado, não vai ser manipulado. O público analfabeto, que está ouvindo isso no rádio, vai ser manipulado. E em. Troca do que é apresentado falsamente como outorga, como presente, como benevolência, sem ninguém ter pedido, sem ser resultado de luta sindical, em troca disso, o governo, o Vargas, o chefe da nação, vai ser objeto, vai obter desse público, das massas, obediência política. Tá? O que, que é essa ideia? Embute, atenção, isso é o que a banca não acredita, tá? Eu tô tentando te ensinar o que a banca acredita por oposição ao que ela não acredita. O que ela não acredita é o que você provavelmente, né? E, e eu, talvez, né, se estivesse no boteco contigo num dia de resultado de eleição, né? É, também repetiria. E que sai em todos os jornais, né? E que qualquer conversa de boteco sobre política vai acabar repetindo. Que é a seguinte premissa. Por que, que um cara como Tiririca não só se elege no Brasil, como vira puxador de votos? Por que, que um coach que quase mata um grupo de pessoas que subiu um montanha com ele vira um fenômeno eleitoral? Né? Por que, que as pessoas no Brasil né, é, votavam no Paulo Maluf, né? que, que todo mundo sabia que roubava, mais fazia igual a demais de barro, que quem ele se inspirou de, e, e isso também era de conhecimento público. Né? Enfim. É, a gente, quando o nosso candidato perde, ou quando a nossa maneira de pensar a política, de escolher racionalmente o projeto político que a gente vai é, é, defender, votar, militar a favor, quando isso é, é derrotado nas urnas, né? quando o outro ganha, a gente aponta para o outro e chama no Brasil há décadas, desde 1945, você já vai ver porque, de o populista, o outro, o carismático, o que tem voto, o que ganha eleição, mas para mim, eu não consigo entender como é que as pessoas foram otárias de votar naquilo, aquele outro, que não é o que eu escolhi, é sempre um manipulador, um demagogo, um líder carismático, um populista. Agora veja que loucura, né? O populista, nesse sentido negativo, né? Do político que engana, do político que manipula as massas, do político que mente para ganhar voto, do político que diz que né, trabalha a favor do povo, é o pai dos pobres, mas na verdade é a mãe dos ricos, porque está defendendo a interesse da burguesia, né? Enfim, esse sujeito que no Brasil inicialmente. Né, ganha esse adjetivo de maneira pejorativa por ser alguém considerado de esquerda. Né, o Vargas era tratado pela elite brasileira como de esquerda. Né, apesar de autoritário, apesar de não ser comunista, apesar de ser anticomunista, de ter mandado a comunista ficar por concentração, grávida, etc. Ele era considerado um cara de esquerda né, pela UDN. É, todos os presidentes 1945 e 64 que se seguiram ao Vargas, inclusive ele mesmo eleito democraticamente no segundo mandato, são de esquerda, exceto o Jânio Quadros, são considerados de esquerda certo Jânio Quadros e o Café Filho, talvez. Né? É... Então, a princípio, populismo é um termo né para líderes carismáticos de esquerda. Mas aí vem Jânio Quadros, Collor, ou Bolsonaro, ou Trump, né? ou Erdogan, e a gente vê hoje até hoje, em 2024, a imprensa, os analistas internacionais falando em populismo de direita. Quer dizer, se tem voto. Se é popular, se é carismático, se é demagogo, a gente bota na caixinha de populista. Bom, isso vale na mesa do bar. Não, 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 eu não tenho nenhuma é, pretensão de qualquer ingerência sobre as suas crenças políticas ou suas análises políticas. O meu papel aqui é apenas como professor te dizer: olha, essa banca não pensa assim. Ela se filia. Você viu, né? Eu te mostrei, desde 2006, e eu não te mostrei questões de 2005, que tem isso também, já estão nessa interpretação, desde 2005 até 2024, com uma única exceção, 2018, essa banca jamais usou o conceito de populismo desse jeito indiscriminado. Que vale para qualquer líder, desde que seja carismático, demagogo, popular, bom de voto e mentiroso, basicamente. Enganador, manipulador. E o outro lado dessa moeda que a banca não usa é a ideia de que quem vota nesse líder carismático, popular, enganador, manipulador, está votando num super-homem né, capaz de milagres, do tipo manipular milhões de pessoas durante décadas, como Vargas, de 30 a 54, né, e depois, e além, né, depois se matar, continuou, né, amado pelo povo brasileiro, né, um dos três presidentes mais amados do Brasil em qualquer pesquisa que você faça. E do outro lado, tá supondo milhões de pessoas tão burras que foram manipuladas por esse líder durante muito tempo, muito tempo, tá? Aí vem a Ângela e diz: olha, a intenção da ideologia do é, mas o trabalhador, né, tá, tá, tá amando o Vargas. Está dando a ele voto, está né? fazendo com que o resultado dessa política sistematicamente vendida durante todo o período de 42 a 1945 né? construa uma ideologia que funciona, que torna o Estado novo, um Estado que desmobilizava, que não era fascista, capaz de mobilizar, Tá fazendo isso de um modo que dá voto né? sem no entanto, enganar ou sem conseguir enganar todo mundo do jeito que queria, tá? E aí ela só intui isso, percebe? Ela diz: olha, a mensagem quer produzir esse efeito. O trabalhador, no entanto, não está votando no Vargas, né? Ou reconhecendo ele como o representante, o defensor dos seus interesses políticos? Porque é burro? Porque está enganado? Porque não está vendo? todas as variáveis. Não, é porque ele está vendo que a alternativa ao Vargas se deixar se eleger vai acabar com a série T. Não, eu quero série T. É entre ter série e não ter nada, né? Você vivia suas, né? Hoje não temos nada. Pós Temer acabou a T, né? Ela só existe por forma, né? Foi atacada por quatro governos. O Temer foi o que botou a pá de cal em cima, né? O trabalhador tinha clareza dessa escolha. Se eu votar no Vargas Mantém-se a CLT. Se eu não votar no Vargas, é uberização, né? Antes eu existe o Uber. Então, como é que a Angela é, intui isso e, e convence o leitor disso e, e produz uma interpretação alternativa a isso? Ela diz o seguinte: olha, primeira coisa: a gente não pode ler as relações políticas, sobretudo, essas. É, Tão, tão intimamente vinculadas ao campo simbólico, de forma é, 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 similar à maneira como a gente interpreta ou, ou compreende ou explica as relações é, comerciais, as relações econômicas, as relações né, de compra e venda, né? não é assim. Se eu suponho né, que o Vargas quer enganar e ele quer mesmo. E que o sujeito que vota nele é porque foi enganado, então vamos, vamos traduzir isso, espremer. Ele está dizendo: olha, eu dei o direito do trabalhista para você, sem você precisar pedir. Então eu te protejo. Você não precisa nem pedir, nem se preocupar com isso. Eu me preocupo, eu adivinho o que você quer, eu me antecipo a sua reivindicação e eu te dou algo que vai produzir benefício material para você. Você vai ter salário mínimo, vai encher barriga, coisa que o voto não fazia. Então, eu estou supondo um cara que está subornando seu eleitor e um eleitor que, por ignorância, está sendo subornado. Né? Ele tem benefícios materiais da legislação trabalhista, que ele acreditou que são fruto da benevolência do Vargas, então ele vota no Vargas. Né? É quase uma compra de voto, né? virtualmente, né? não literalmente, claro. É, é a mesma coisa do. Daquele tiozão que certamente existe na sua família, né? De direita, conservador, homem de bem, né? Que quando o Lula foi eleito, depois reeleito, depois elegeu a Dilma, depois a Dilma se reelegeu, dizia: Ah, é por causa do Bolsa Família, né? Ele ganha por causa do Nordeste, que é Família. O cara burro, analfabeto, pobre, fudido, ele ganha Bolsa Família, ele, ele vota em quem deu Bolsa Família. Aí ele supõe, né? Como não é a, a escolha dele, é o outro. Né? O outro é populista, e o outro que votou no populista é manipulado, é burro, vendeu o voto, né? e aí, por, por essa lógica, quando chega o líder dele que ele escolheu o Bolsonaro, aí vem pandemia, aí o Bolsonaro só vai ter chance de ganhar alguma coisa ou poder competir na eleição seguinte, se né, tiver voto desse mesmo povo, e esse povo tem preço, então ele passa a apoiar o Auxílio Brasil de 600 reais. E dane-se as contas públicas, né? O cara que se diz liberal, o cara que criticava o Bolsa Família. Muda o nome do negócio, né? Bota o verde e amarelo, mas dá o dinheiro, porque senão você não se elege. Porque esse povo só vota em quem dá dinheiro, entendeu? Só vota em quem compra o voto, quem paga o preço. É, é a cabeça do sujeito que criticava o Bolsa Família, né? E aí ele mesmo não percebe que ele está idolatrando um líder carismático, populista, demagogo, né? Enfim, percebe? A categoria de populismo ela é sempre algo que se usa para apontar para o outro. Ela é sempre pedra, ela nunca é vidraça. Né? E aí, se ela explica tudo, ela explica o Jânio Quadros, que é um cara de direita, e o João Goulart, que é um cara de esquerda. O Vargas, que vamos combinar, né, para todos os efeitos no nível da política brasileira, de esquerda. E o Collor, que é um neoliberal. Bom, eu gosto que explica tudo, em todas as épocas. Né? Em todo... Não explica nada. Deixa de ser um conceito. Né? Conceitos servem para explicar, definir coisas. Se define tanta coisa diferente, então não está definindo nada, na real. Bom, então não é um bom instrumento explicativo. Como é que eu explico, então? Aí a Ângela vai para a antropologia. Ela vai procurar uma maneira de interpretar as relações políticas e entender por que alguém reconhece interesse num líder político e vota nele fora dessa política de mercado. Partindo da premissa de que não, o cara não é burro por ser analfabeto. O cara não é manipulado porque um ditador muito bem articulado retoricamente, dispondo de uma máquina de propaganda estatal massiva, né, tem bons assessores, bons redatores de discurso e, e é bom de, de, de falar. Né? Ou seja, bota no Google para ouvir a voz do Vargas e você vai ver que é um cara baixinho, com voz né, esganiçada. Não tem como você dizer que aquele sujeito <laughs> é bom de, de oratória, né? Não é, não é um Lula. <laughs> não chega nem perto do Bolsonaro, que nem bom orador é. Então, assim, é, é, ela está dizendo a política não ocorre na lógica econômica do mercado. As pessoas não compram e vendem seus votos. Elas estão... Ao escolher seu voto, seus líderes, seus projetos, seus partidos, elas estão seguindo uma lógica que talvez não seja a minha, não seja a sua, não seja a racional, né, modelo inglês de partidos, parlamento, projeto partidário, etc. Mas tem uma lógica. Não é a minha, mas o fato de não ser a minha não quer dizer que não existe. Quer dizer que é outra. Minha função é entender essa outra. E aí ela vai, pega de emprestado uma teoria da antropologia, a teoria da dádiva e do dom e contra-dom. Que é basicamente uma teoria que diz assim: olha, quando numa sociedade né, sem, sem mercado, né, é, um, uma, um, um indivíduo né, dá um presente a outro, sejam da mesma comunidade, do mesmo, mesmo grupo ou, ou de grupos diferentes e, e, e aliados, quem dá está dando sem esperar nada em troca, mas quem recebe. Tem duas opções. Pode aceitar receber o presente ou pode recusar receber esse presente. Certo? Bom, então, essa relação entre dois pares, ela tem vários lados. Tem mais de dois lados, tem pelo menos três. Um é o dar. O outro é o receber. E uma vez que eu aceitei receber, moralmente, fora do mercado, no campo simbólico, que é onde a política ocorre, eu me obrigo a retribuir. Tá? Eu costumo explicar isso para meus alunos do, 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 dos cursos extensivos assim. É, eu não sei se vocês são é da geração de vocês, enfim, se vocês são da mesma época, eu estou ficando velho, mas enfim. Tem um, um seriado muito famoso na minha época chamado é, Big Bang a Teoria né? The Big Bang Theory. Foi traduzido: Big Bang a Teoria. Que o personagem principal é o Sheldon, né? Não era pra ser, mas ele roubou a cena, acabou virando o protagonista. E o Sheldon, num determinado momento lá da, da, de uma das primeiras temporadas, ele recebe de presente de aniversário. É, algo que ele valorizava muito. Algo que para ele era um presente que era tão valioso, tão valioso, tão valioso, que não tinha preço. Não dava para precificar, né? E ele é um cara que não queria receber presente de ninguém, dizia isso, e, e justificava quando alguém questionava: não, não quero receber, porque senão eu fico obrigado a te dar um presente no mesmo valor. É um cara que pensava as relações simbólicas, de dar, receber, retribuir né, na lógica do mercado, na lógica de quem acha que o eleitor escolhe o seu eleito, escolhe quem vai votar, na lógica do mercado. E aí. O Sheldon, na hora que recebe um presente que não tem valor, não dá para precificar, dá bug na cabeça dele. curto circuito Peraí, mas eu tenho que retribuir. Eu sei que essa é a convenção social. Por mais nerd, antissocial que eu seja, eu entendi essa regra. Mas eu tenho que retribuir algo do mesmo valor, de valor equivalente. né? E aí ele trouxe de valores exatos. né? E isso aqui que não tem valor, que vale tudo, que eu sempre quis e nunca encontrei, que para mim tem um valor maior que qualquer outra coisa? Bom. Então tem que te dar o um infinito. Aí ele vai numa loja <laughs> para pedir sugestões de presente. Aí a vendedora sugere uma coisa ele fala: legal, mas não é suficiente, não, não, não é proporcional, né? não vale o suficiente. Aí a, a vendedora sugere outra coisa, e outra coisa, e outra coisa, e outra coisa, outra coisa. No final, ele leva a loja inteira para casa para dar de presente, para. Vizinha dele, que, que, que tinha o presenteado com aquilo que para ele era tão valioso. Percebe? O Sheldon é você no bar falando mal do eleitor do Pablo Marçal ou do Tiririca. É o cara que não entendeu né, que a política e as relações sociais ocorrem fora do mercado. Né? Que a obrigação moral de retribuir, ela é uma obrigação moral, ela está no campo simbólico, ela não é precificável do jeito que a gente faz no mercado capitalista, com moeda, etc. Tá? Então, ao analisar a política fora do mercado, nessa lógica do dar, receber, retribuir, e partir da premissa, que eu só consigo interpretar as relações políticas simbólicas, a partir desse referencial, simbólico não do mercado, então eu descarto a hipótese de ser plausível sequer cogitar que as pessoas que votam no Vargas, o conjunto delas, né, claro que um ou outro pode ser mais manipulado, mas o conjunto delas estão sendo manipulados durante tantas décadas, né, e, e votam no cara em 1945, mesmo ele tendo sido ditador durante oito anos oficialmente, mais sete extraoficialmente, né, depois votam nele na maior lição até então da história brasileira, né, em 1950, né, é... E, e descartar esse hipótese que isso é fruto de manipulação, então é fruto do quê? É fruto do fato de que o sujeito apresentou as leis trabalhistas como um presente, e aí é aquela lógica dá a receber e retribuir. Eu, alguém está dando. Eu tenho opção, ele está dizendo que é para mim o presente, eu sou trabalhador, né? Então ele está dizendo que deu presente para mim. Eu tenho opção de receber ou de rejeitar. Se eu aceito receber, no entanto, eu me obrigo moralmente como Sheldon. A retribuir, mas ao contrário do Sheldon, a retribuir de um modo que não é né, na, na ponta do lápis. Como, por exemplo, você, quando passar e virar diplomata, né, não vai ter ninguém que bancou os seus estudos, ou que te ajudou no momento de necessidade, ou que te deu uma bolsa, ou que te apoiou moralmente, que, enfim, que te criou desde que você nasceu. Que na hora que você passar e virar diplomata tiver um salário garantido na conta, vai chegar a apresentar a conta dizendo: ó. Oh, Fulano, fulana, eu gastei tanto com fralda, tanto com plano de saúde, né? Tanto com escola, tanto com caderno, tanto com comida, né? Tanto com cursinho para o CACD, tanto com escola, tanto com faculdade, né? Está aqui a conta, você pode me pagar, E tantas prestações, com juros de mãe para filho. Não vai ter isso, percebe? No entanto, a pessoa que te cuidou, te criou e te bancou em alguma medida mesmo que você trabalhe e sustente seus próprios estudos, né? <laughs> é, a, a, a sua aprovação vai ter tido a ver com a sua trajetória que alguém bancou, né? E invariavelmente não tem a ver só com seus estudos agora adulto para se aceder. É, o fato dessa conta não existir, não ser apresentada, não quer dizer que quem deu aquilo tudo por amor, desinteressadamente, sem esperar nada em troca, não quer dizer que essa pessoa não espera nada em troca. Você aceitou receber. Então você se obrigou moralmente a retribuir. Como? Com amor. É o que essas pessoas esperam em troca, mas ela não, não vai dizer isso. Né? Então ela não vai te apresentar a conta. Olha, custou tanto te fazer né, uma pessoa capaz de passar num concurso desse. Agora paga a conta. Isso não existe. As relações simbólicas estão fora do mercado. A conta não é monetária. Mas vai ter uma expectativa de retribuição simbólica e é isso que a Ângela mostra em relação à intuição dela sobre a relação dos trabalhadores com o Por que, que eles votam o ditador porque que a ditadura está em crise e o ditador está no auge da popularidade é o que a banca te cobrou né lá no, no sábado te cobrou cobrou para quem foi para segunda fase né Olha o, o mistério né, que deu origem ao termo populismo na política brasileira. Ao, ao longo do ano de 45, o movimento conhecido como queremismo exigiu nas ruas a permanência do Vargas no poder. Entusiasmando parcelas significativas dos trabalhadores brasileiros. O Jorge pesquisou o Queremismo, depois teve outros que pesquisaram no Brasil inteiro. Teve esse movimento. O Queremismo era uma questão difícil de ser enfrentada, tanto na tradição liberal, de quem era a oposição ao Vargas, quanto nos setores de esquerda, que foram a oposição ao Vargas, mas nesse momento estavam seguindo a orientação da União Soviética. E o Prestes, mesmo tendo sair da cadeia, preso pelo Vargas, vai apoiá-lo. Né? A, seguindo a orientações de Moscou, a ditadura do Estado Novo entrou em crise e se enfraqueceu. Mas a ditadura está em crise e, no mesmo movimento, o ditador nunca foi tão popular. Aí os liberais e os comunistas tentam entender isso e não entendem como é que a ditadura está em crise, perdeu completamente a legitimidade. As mesmas pessoas que não legitimam mais uma ditadura nunca manifestaram tão eloquentemente no movimento de rua. O seu amor ao ditador. A sua lealdade política ao ditador. Quando o regime democrático surgiu como alternativa para o termo, né, país, os trabalhadores exigiam que vagas continuasse no poder. Era queremos Getúlio Lema, você sabe, né? Então, percebe que em 45 é a prova de fogo né, da invenção do trabalhismo desse processo de sistematicamente né, angariar votos. Para uma eleição futura, por meio de uma ideologia do trabalhismo né, que conseguisse amalgamar aquele setor da sociedade para ser uma base eleitoral do Vargas. Não porque o Vargas deu salário mínimo, ou porque aumentou o salário mínimo, ou porque deu qualquer benefício material. Repara, isso é um processo que começa a ser sistemático em 42, segundo a Ângela causa do horizonte, né, que a guerra colocou na mesa de possível democratização e eleição. Em 42, de 42 em diante, não tem aumento do salário mínimo. Não tem hora extra, a hora extra é proibida de ser cobrada, porque o cara é soldado da borracha, ele tá, não está no fronte na guerra, mas ele é tratado como um soldado. Então ele vai trabalhar mas não vai receber a hora extra que a legislação já previa. A CLT praticamente não acrescenta nenhum direito trabalhista, acho que já existiam, então é mais um instrumento de propaganda e na verdade foi forjado inicialmente para ser um unificador da jurisprudência da justiça do trabalho, para não ter né, 200, cada, cada cabeça uma sentença, mas foi usado como bíblia do trabalhador na, na, nas palestras do Alexandre Marcondes Filho, ministro de trabalho. Não era né, um, um, um direito novo, né, digamos assim. Não era um benefício material novo. Né? Então, o salário mínimo não aumenta, a inflação está corroendo o poder de compra dos salários, ou seja, o custo de vida está aumentando, não está diminuindo, não está melhorando. Materialmente, o cara de 42 a 45 não está vivendo um mundo melhor. Ele está vivendo um mundo pior, a greve está proibida porque estamos em guerra e no entanto o ditador tá ficando cada vez mais popular percebe como a lógica do mercado não explica isso né? então o que que explica isso do ponto de vista simbólico bom a ideologia do outorga, sem dúvida né o fato do cara ter apresentado todos aqueles aquelas leis aqueles benefícios materiais como um presente quer dizer não é só o salário mínimo e o valor do salário mínimo né é o que, que isso significa simbolicamente, que isso representa para além do benefício material. Representa reconhecimento de que você, trabalhador manual, sempre desvalorizado, sempre desvalorizado em benefício do malandro, que era valorizado na cultura brasileira né, há séculos. Do trabalhador manual, que geralmente é negro, que carregava todo o, o estigma. Trabalho manual ser coisa de negro, está sendo valorizado simbolicamente. Era um nível simbólico, você entende, a política, nessa interpretação. E, através de uma propaganda sistemática, tanto naquele sentido mais literal que eu te expliquei agora, as palestras semanais do Marco Antes Filho, quanto no sentido. Né, das leis trabalhistas, da reunião delas num código legal só. Em 44 chega a ter uma legislação para o trabalhador rural, que acabou não dando tempo de implementar, é, quase não é falado na literatura, mas é algo que foi elaborado né? e rompia o estado de compromisso, mas era 44, já era as né, vésperas da redemocratização. Agora, sem dúvida, a marca maior era a Série T. O, o Marco Antes Filho, o ministro do trabalho do Vargas nesse período que nem foi o responsável pela maior parte do direito trabalhista, foi Segada de Vienna no início dos anos 30, fez a maior parte delas, mas ele passa de 42 a 45 a toda semana, como eu te disse, né, proferir palestras semanais, onde ele pegava um direito trabalhista, escolhia um qualquer que tivesse sido criado desde 30 né, e explicava de maneira didática via rádio e depois publicado na revista Cultura Política. O que, que significava aquele direito? Você sabe o que é carteira de trabalho? Você não tem carteira de trabalho e trabalha numa fábrica, como é que você faz para conseguir a sua carteira de trabalho? Seu patrão não paga salário mínimo, como é que você obriga ele a pagar salário mínimo? Né? Ele explicava essas coisas e sempre atribuía aquelas leis, não a figura dele, ministro, mas a figura do chefe da nação, do pai dos brasileiros, do Vargas, tá? Alexandre Marcondes Filho. Se você acha que eu estou. Né, me estendendo demais nesse assunto, não vai embora. Fica aqui que o clímax da aula não chegou ainda e ele é imperdível. tá? Alexandre Marconte, filho, no rádio. tá? Associado ao culto à personalidade do Vargas. Porque o objetivo disso, você já entendeu, né? é garantir voto para o ditador quando a ditadura acabar. Ele vai precisar se converter, tal qual o Camaleão, em democrata desde criancinha, e o Vargas, né? tirar isso de letra. E obter voto. E os liberais não vão entender nada, né? Porra, o cara era ditador, o cara prendia, matava, torturava. É como o Caio estava me perguntando antes do intervalo. Desculpa, Caio, não te respondi na hora, porque eu estava preocupado em passar a palavra para o professor Ricardo. Mas você tinha perguntado antes do intervalo, né? Como é que o cara não é nazista se ele manda algo olga para o campo de concentração, sabendo que ela é judia e que ela está grávida? Bom, primeiro, vários líderes do mundo fizeram. É exatamente a mesma coisa, tá? É, segundo quem fez isso foi a polícia política do Vargas, é a polícia especial, liderado pelo Filinto Miller, que é um germanófilo, né, assumido. É, embora a família até hoje tente né, dizer que não, mas é inequívoco, né? O cara mais germanófilo do, do alto escalão do Estado Novo. É, e terceiro que colaborar com o regime nazista não é sinônimo de ser nazista, tá? Por mais que a gente é, possa concordar, e aí, de novo, né, não é a minha opinião, não é a sua opinião, tá certo? A gente pode concordar que isso é suficientemente bizarro e condenável para a gente botar o Vargas em algum lugar mais próximo do rio do que a literatura bota, mas não importa, importa é o que a banca acha. Tá? Agora, a rigor, mesmo que a gente vá honestamente, intelectualmente e autonomamente, independente de uma prova, avaliar essa situação. E esse episódio não prova que o cara é nazista. Senão, eu banalizo o que é ser nazista. Né? Se um cara como Vargas puder ser chamado de nazista, aí eu estou transformando o nazismo em algo muito menos pior do que ele foi. tá entendendo? Da mesma forma, em relação ao fascismo. Ah, mas a própria CLT não foi inspirada na Carta da Lavoro? Não, não, não. Se a banca cobrar no TPS, tá? Um item, a T foi inspirada na carta da lavoura. Você não dá errado, pelo amor de Deus. Tá? Não é isso que eu estou dizendo. Mas você abre a carta da Lavoura, você vai ver que são é uma declaração de princípios. São menos de 20 princípios. Você abre a CLT, são mais de 900 artigos. Como é que uma é inspirada na outra? Não tem como. Não tem como. Entende? Não tem como ah, a CLT é fascista porque é inspirada na carta da lavoura do Mussolini. Não, desculpa. Arranja outro argumento. tá Ah, mas os princípios são os mesmos. É, são os mesmos. Reconhecimento oficial dos sindicatos e né, monopólio da representação. Só. Só tem isso de comum. O resto. Primeiro é uma declaração de princípios, uma jurisprudência unificada. Fica né? que uma tem 900 e tantos artigos e seus, seus parágrafos respectivos, outra tem menos de 20 princípios. Né? Além disso, no campo simbólico ainda, eu tenho várias ações do Estado Novo a partir de 42 que mostram, lembre-se o que a gente estava falando desde a primeira parte da aula, que talvez já tenha se perdido na sua memória. Que nós estamos falando de uma ditadura, assumida ditadura desde 1937 até 1945, mas que até 1942 desmobiliza. E esse é um elemento fundamental que a diferencia de qualquer ditadura fascista, né? mas ainda é nazista. É, e a partir de 1942 mobiliza, mas mobiliza sem criar um partido único. Busca formar a base eleitoral sem trazê-la para dentro do de um partido. O partido vai surgir tardiamente, só no meio de 1945, que é o PTB. Então. No campo simbólico, tem o estabelecimento de datas né, de um calendário de feriados nacionais, e não se engane, né, você já sabe, se você estudou, ouviu falar dos estudos de Carvalho sobre o início da República, você já sabe que a definição de quais serão os feriados nacionais de um país né, é objeto de disputa política, simbólica. Né? Se eu digo que o dia da, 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 do enforcamento do Tiradentes é um feriado nacional, eu estou elegendo o Tiradentes como herói nacional. Ele era republicano, o Império jamais cogitou essa hipótese. O movimento republicano é que resgatou a figura do Tiradentes e o tornou símbolo da República. Então, e, e, esse tipo de coisa está no campo dos projetos políticos, das disputas políticas, no campo simbólico que se faz política. Né? Né? É, então, ao definir o seu calendário cívico, Vargas tem o Dia da Raça, da Raça Negra, que é a maioria dos trabalhadores manuais do Brasil, o 1 de Maio, que é quando ele anuncia todo o primeiro de Maio o presente daquele ano né, para o trabalhador. Né? E tem, óbvio, né, todos os símbolos nacionais que ele vai começar a alterar, direta ou indiretamente, tá? ou ele por ação do Estado brasileiro, da política cultural do Estado brasileiro ou pelo contexto, né, pelo zeitgeist da época que favoreceu isso. Exemplo, né? O samba, o carnaval associado ao samba e o futebol, né? O samba tem intervenção do estado mais explícita, né? Você sabe daquela historinha daquela musiquinha, aquela quadrinha que dizia, né, do bonde que leva um otário, né, que vai trabalhar, né, glorificando a figura do malandro. Aí a censura vai lá e tira o otário e muda para lá vai o bonde, levando mais um operário, sou eu que vou trabalhar, quer dizer, inverte o sentido da coisa para valorizar o trabalhador, exatamente na lógica da inversão do trabalhismo. Né? É, agora, o samba, o, o, o futebol, por exemplo, ele era um, um, um esporte de branco, de elite, né? não era popular, né? negros que jogavam times de futebol famosos do Rio de Janeiro, né, você sabe essa história, hoje já ouviu falar dela, pelo menos ano passado, é, quando tinha jogador negro e tipo até pó de arroz né, para parecer branco. Né. É, um dos primeiros que rompe isso é o Vasco da Gama, né, não à toa com uma base de torcedores em bairros de origem operária aqui no Rio de Janeiro. Enfim, então não era um esporte né, popular, um símbolo nacional, vai virar. Né. Tem um livro do, do sujeito que dá nome ao. Dava nome Maracanã, não, Mário Filho, né, o negro do futebol brasileiro, que é algo que está acontecendo nessa época, é reconhecido pelo Estado e é instrumentalizado politicamente. Quer dizer, estamos aqui num processo de sistematicamente investir numa política cultural, que caiu nessa questão desse fim de semana e já caiu né, na, na era IADES, né, dois anos atrás, também, que cobra que você tenha o conhecimento sobre. Esse momento da crise do Estado Novo, como intimamente e de maneira indelével, vinculado à Segunda Guerra Mundial, ao posicionamento do Brasil na Segunda Guerra Mundial e a essa política simbólica. Para terminar né, essa brevíssima aula, quer dizer, talvez em termos de duração não tão breve, mas em termos de, de abrangência de período é, histórico, é breve porque eu queria. Te mostrar a historiografia, eu queria te mostrar uma explicação é, mais delongada e estou menos preocupado com, com despejar informações factuais, que é o que geralmente predomina nas minhas aulas, que é o que você tem que fazer na prova. Paciência. Então, estou aproveitando que essa aula aqui é demonstrativa, estou com né, tempo que, eu, que não vai ser subtraído da minha carga horária do curso <laughs> para poder fazer um, uma parte, pelo menos uma olhinha inteligente, né, numa preparação para uma prova que não é inteligente. Então, eu queria só concluir mostrando um, uma evidência muito forte de que a Angela de Castro Gomes, ao analisar o discurso estatal e intuir que ele não tinha sucesso, que o trabalhador é burro, manipulado, ela certamente acertou na mosca. Né? Ela foi minha orientadora, tá, gente? Mas é, eu não tenho nada a ver com essa história, não pesquisei esse período. Então, já, já dava aula disso antes de, de ela ser orientadora, e, e enfim, e, e, e a banca adota isso independente de qualquer coisa, ela é uma unanimidade nacional em relação a isso, tem nada a ver com a minha relação com ela, é, eu tá falando disso, tá? É realmente ser viu, eu comecei a aula te mostrando o quanto isso cai toda hora na prova, né? É, inequivocamente. Então, deixa eu te mostrar agora o seguinte, um outro orientando dela, que foi meu professor, né? É, pesquisou esse período, e foi olhar para o outro lado dessa mesma moeda, para o outro lado dessa tese dela, tá? E prometo que eu vou mostrar isso que ele descobriu e vou responder cada pergunta que vocês fizeram, tá? Eu sei que eu estou falando para sem responder, não é o que eu costumo fazer também, mas é para garantir que eu termine até as 11. É, o nome dele é Jorge Ferreira. É esse que você está vendo aparecer na prova, né, em várias questões que eu te mostrei, quando era SESP, quando era Sebraspe, quando foi IADES, quando voltou a ser Sebraspe. Né, o tempo todo o Jorge Ferreira está lá. Jorge Ferreira é orientando a Ângela, que no mestrado foi, é, sobre a dela na UF, pesquisar. Né, Para além do que o Estado novo dizia, dos documentos que eu posso encontrar. Na revista Cultura Política, porque os discursos do, das palestras do Alexandre Marconte Filho eram publicados ali. Para além do, do que eu tenho de documento oficial, como é que eu faço para saber se ela está certa? Como é que eu faço para saber se, o que, que o trabalhador achava, entendia, interpretava daquele discurso? Eu sei o que, que o emissor da mensagem está dizendo. Eu suponho que o que o receptor da mensagem está entendendo não é o que o emissor da mensagem está querendo que ele entenda ele quer enganar e ele não está enganando mas eu não sei o, no que que exatamente o receptor está tá acreditando e aí ele encontra um conjunto documental daqueles assim que você dá uma cagada fenomenal e aí vira uma puta da tese que foi revolucionário na etnografia brasileira, que é o complemento da invenção do trabalhismo, basicamente. Que prova a invenção do trabalhismo. Ele, ele encontra cartas que os trabalhadores escreviam a Vargas. Porque veja, o trabalhador não é a fone em branco, né? não é burro por ser analfabeto. Então, simplesmente é, o, o governo do Estado Novo dizia assim: olha, é, agora não tem mais parlamento, partido, eleição, deputado, senador, né? isso tudo é perda de tempo. Você tinha tudo isso e. Sua vida era uma bosta, né? Você não era valorizado, reconhecido agora você é, agora você está no poder. Agora você tem alguém que te defende na cadeira da presidência da república, antes não tinha, mesmo tendo voto. Era uma encenação, agora é de verdade. Era democracia liberal, agora é democracia social. Essa aqui que é de fato. Beleza. E para justificar por que, é que não precisa de parlamento, de partido, justificar a ditadura? O Estado Novo diz a seguinte frase: Não há mais intermediários entre o governo e o povo. Não há mais intermediários entre o governo e o povo. Por quê? Porque agora o povo está no governo. Por meio de quem? Do único representante que ele precisa. Não precisa de centenas de parlamentares. Basta um representante: o presidente da República. O que é o titular da carteira de trabalho número um. Bom, então, isso é o que. Ele quer que o povo acredite, né? Você não precisa de senador, de deputado, de eleição, para ter os seus interesses representados, tá certo? Você não precisa recorrer a um representante, está diretamente representado do presidente. O que, que as pessoas fazem quando escutam isso? Olha que interessante. Elas escutam isso e entendem. Bom, então, se eu tenho né, um determinado, uma determinada demanda, uma necessidade. Fruto da minha condição de pobre, de trabalhador, né? honesto, que ganha dinheiro com o suado do próprio rosto, né? e preciso de ajuda, eu não preciso pedir para um deputado, nem para um senador, e se tivesse algum deputado ou senador para pedir o parlamento aberto, eles não me atenderiam, como nunca atenderam. Mas agora eu tenho o presidente, vou pedir para ele. E as pessoas escrevem cartas ao presidente. Ué, Luiz, mas não são analfabetos? É, são. A maioria é analfabeto. Funcional, pelo menos, no mínimo, tá? Só que, você já viu o Central do Brasil, né? foi indicado ao Oscar, então, a pessoa ia lá na Central do Brasil, em outra época, né? E tinha uma. Escrevedora de cartas, né? <laughs> que escreve, cobrava das pessoas para elas a carta e ela escrever. Então, isso é algo completamente comum né? na cultura brasileira, em todas as regiões do país. Ele tem cartas de todas as regiões do país, né? Era um conjunto, só o que ele analisou foram mais ou menos 3 mil cartas, e não eram todas. Né? Depois outros pesquisadores acharam outras, e no próprio conjunto que ele analisou, tinha outras que ele não analisou que eram de trabalhadores rurais, só de trabalhadores urbanos. Outros pesquisadores foram analisar jurais também e encontraram o mesmo padrão. Mas basicamente, em resumo, ele conclui isso aqui: ó. o povo não é bobo, né? abaixo o populismo. Antes de qualificar os apelos por justiça da, do, do povo, né? do, do, de um povo qualquer, como natural processo. Fruto da domesticação de trabalhadores pelo capitalismo, resultado da propaganda política conjugada à repressão policial, é como né, os marxistas interpretavam o Estado Novo. Sim. É preciso observar que, ao lado de uma sincera exaltação do presidente, exaltação sincera do presidente por parte de trabalhadores populares, esses trabalhadores populares, além de exaltar o presidente, também estabeleciam estratégias de vida. Tá? O cara tá tentando sobreviver. Então, ele não está sendo enganado, ele ouve o discurso, como é que isso aqui pode ser devolvido de um jeito que atenda ao meu interesse. Ao aceitarem o mito Vargas como verdadeiro, ou seja, fingir que acredita, ou acreditar que acredita mesmo, eles cobravam do Vargas a realização da justiça que os governantes, a começar pelo próprio Vargas, diziam que tá sendo praticada, a justiça social, né? A maneira como os populares se apropriaram demais de Vargas e nele viam a possibilidade de realização da justiça se encontra de maneira acentuada, eu diria emblemática, na carta de uma senhora chamada Dinorá Wangler, do Rio de Janeiro. Diz a autora, a autora da carta, que pediu para alguém escrever para ela, claro, que residia na cidade do Rio de Janeiro com seu marido. De repente, ele passou a sofrer de tuberculose. A tuberculose na época era pior do que a AIDS nos anos 80. Ninguém sabia. Como tratar? Era só aumentar a sobrevida do paciente, diminuir o sofrimento. Então, o marido dela, de repente, era trabalhador, sustentava se a casa, teve tuberculose, doença de difícil tratamento na época, cujos resultados nem sempre eram animadores. Os médicos, pessimistas com o caso, quer dizer, desacreditando, né? a adenorar, coitado, quer é ficar viúva, aconselharam a ignorar a medidas paliativas. Né? Procura uma cidade de clima menos apropriada para o tratamento, na esperança de que ele melhorasse, por um milagre. O casal então, Dinorah, né, Tenaz não, não não desistiu nunca e foi arranjou em Miguel Pereira, uma cidade da região serrana aqui do, do Rio de Janeiro, uma casa para eles morarem, porque ali era uma cidade com um clima mais, né, ameno, conforto, né, agradável, sem poluição, altitude um pouco maior. Após a mudança para Miguel Pereira, de Dinorah conseguiu emprego porque o marido estava doente, cama, não podia trabalhar, né, então ela tinha que sustentar a casa. É... E aí, ela passou a, com esse emprego, sustentar as despesas do casal. Né? Ela virou o, o, o homem da casa, né? nos padrões morais da época, confiando que o marido ia melhorar. Com o passar do tempo, paulatinamente, ele de fato foi melhorando, recuperando a saúde, até se curar do terrível mal, milagrosamente. Nesse momento, Tinorá está muito feliz, não ficou viúva, mas surgiu um dilema. Um novo dilema para o casal no um campo simbólico. Se o marido melhorou, não haveria mais motivos para eles continuarem morando em Miguel Pereira, por mais agradável que a cidade fosse. Até porque, né, se o homem da casa está saudável, ele tem que sustentar a casa. Né? Não pode ser sustentado pela mulher, nos padrões morais da época. Então não haveria motivos para eles continuarem morando lá, seria a hora de voltarem ao Rio de Janeiro para que ele assumisse seu emprego, voltando a sustentar o lar. Ele antes trabalhava na estrada de ferro central do Brasil, né? E aqui, em vez de como, tá escrito corno. Meu Deus, como é que eu fiz essa besteira? <laughs> ele não era corno, não, coitado. Como? É, então, ele tinha largado o emprego para Miguel Pereira, pra, na esperança de, né? É, sobreviver milagrosamente conseguiu então o que, que ele precisava o que, que ela precisava para conseguir voltar para o Rio para o marido conseguir voltar ao seu emprego e voltar ao seu chefe de família e cuidar da casa e sustentar a casa e ser o homem da casa ele precisava voltar para o emprego que ele tinha abandonado o drama de Dinorá como afirma é que a volta ao Rio pudesse significar o retorno da doença assim ela escreveu a Vargas pedindo para o um marido um emprego naquela cidade, em Miguel Pereira, como escrevente da Estrada de Ferro Central do Brasil, onde ele tinha trabalhado antes. Nesse ponto da carta, depois de explicar essa história toda, generar argumento o seguinte com o presidente: olha que coisa maravilhosa. A, a mensagem é: não há mais intermediários entre o governo e o povo. Vargas é o pai dos pobres, não é essa a mensagem? Se ele é o pai dos pobres, você tem que obedecer ao seu pai. Né? É isso que ele quer. Olha o que, que ela faz. Analfabeto. Por isso, porque preciso, porque estou nessa situação, para o meu marido não correr o risco de pegar a tuberculose de novo, eu imploro a Vossa Excelência que atenda ao pedido que lhe vou fazer como chefe da nação, como pai dos brasileiros, porque eu me considero sua filha. Tu não disse que é pai? Eu sou filho. Eu sou brasileira, eu sou trabalhadora. Tu é o pai dos pobres, eu sou tua filha. Aí olha como ela inverte a lógica. E um pai não deve nunca negar um pedido justo que lhe faz uma filha num dos momentos mais angustiantes da sua vida. Nessa hora, o João Ferreira não escreve, mas em aula ele conta esse caos e ele diz: Eu nunca vi ele escrever. Até hoje, mas ele dizia em aula: quem tá manipulando quem? Porque a intenção do Vargas é manipular o trabalhador. E aqui a Dinorata está fazendo o Vargas ficar moralmente obrigado a atender o pedido dela. O pedido dela vira uma ordem. Se o Vargas não atender, ele não é um bom pai. Porque recusou ajudar a filha em necessidade. Aí, agora, palavras. Que o Jorge tem a né, coragem de botar no papel. O que a faz é reinterpretar o discurso estatal. Ela não está enganada, ela está se apropriando daquilo do jeito que lhe interessa. Construtor de toda uma, uma simbologia relativa ao grande pai, sobretudo da expressão pai dos pobres. E ela está reinterpretando isso em benefício próprio. Certo? Com o pedido que ela considera justo e se definindo como filho e como pobre. Ele é pai dos pobres, então ela é filha dele. A autora da carta criou um argumento inteiramente convincente para a realização do seu pedido. Ao assumir o papel de Felipe Pobre, de Norar quer coerência do discurso total, quer que Vargas de fato assuma o título de pai dos pobres, mas dê emprego a marido. Então eu aceito o mito do Vargas. Mas tu não acha que eu vou acreditar no, no teu papinho se você né, não fizer ele virar o concreto? Tem milhões de exemplos, milhões, milhares, né? De exemplos desses. Esse é só um muito eloquente, porque todas as cartas o Jorge Ferreira encontra um padrão de construção. Né, semântica, sintática, sei lá, semântica. Né? É, a primeira pessoa se apresenta como a maior deferência, né, humildemente, muito respeitosamente, depois conta o caos e depois termina sempre com um pedido em termos muito parecidos com esse. Né? Às vezes não tão bem formulado, né, com um argumento tão convincente, né, não tão laçando Vargas na obrigação moral de retribuir. Mas, né, de maneira que o, o, a intenção, pelo menos, é essa. É um padrão, ele se repete nas milhares de cartas. E, e aí foram tantas cartas que a, secretar, a presidência da República teve que criar uma secretaria específica para isso. Né? Então, a Secretaria da Presidência da República do Vargas, no Estado Novo, passou a ter uma secretaria vinculada a ela só para cuidar das cartas. Cada carta virava um processo administrativo, burocrático. Que era encaminhado ao, ao ministério correspondente. E toda a carta tinha uma resposta. Aí, imagina, esse é um caso real, tá? De um, de um, de um outro pesquisador que foi pesquisar trabalhadores rurais. Não, o Jorge Ferreira só pesquisou urbanos. Achou uma carta de um trabalhador rural do interior de Pernambuco, que estava passando necessidade, vivia numa fazenda onde ele era né, meiro, enfim, e um, os, os instrumentos de trabalho dele já. Estavam né, ou perdidos ou quebrados, imprestáveis né, para o trabalho. Então ele queria comprar uma enxada. Né, mas nessas situações de arrendamento no interior e tal, você acaba só podendo comprar enxada né, onde você consegue chegar. E você consegue chegar só no Barracão da Fazenda, que é monopólio, cobra quanto quiser. Né? É, é o sonho do clipe: né, chegar ao monopólio para poder te cobrar né, quanto quiser. É... Enfim, <laughs> podem tentar. <laughs> o fato é que. O sujeito escreve para o Vargas explicando, olha, eu tenho seis filhos para sustentar, eu não estou pedindo nada de absurdo, estou pedindo só uma enxada, não quero nem dinheiro para comprar enxada, eu quero que você me mande uma enxada, para eu poder trabalhar honestamente, sustentar meus filhos, com as minhas mãos calejadas, usando a enxada, para trabalhar na roça, que, é o que eu sei fazer. E ele recebe a enxada. O Jorge Ferreira não pesquisa né, as respostas. Ele vê que tem resposta, mas ele não toca nessa documentação. Esse outro cara que foi para o trabalhador rural, ele pesquisou uma ou outra resposta só para ver qual era. E não importa muito, né, na verdade, se, se a pessoa teve o pedido atendido ou não. Importa que essas cartas provam que as pessoas não estão sendo manipuladas, elas não são burros. Elas estão jogando. né? É como ele diz e não escreve quem é que está manipulando quem. Né? Não tem bobo de nenhum lado aqui. Né? Nem do lado da Gnorária, nem do lado do Vargas. E, mas esse cara, por exemplo, do, do exemplo que eu citei, recebeu a enxada. O cara tá no interior de Pernambuco, ele tá acostumado com coronelismo. O coronel é Deus. É Deus no céu, o coronel na terra. E aí, de repente, o governo federal bypassa o governador, o prefeito, o coronel, todo mundo entrega uma enxada na mão do trabalhador. Esse cara vai votar no Vargas até a eternidade, né, se o Vargas sair candidato a síndico, ele vai votar, vereador, ele vai votar, etc, tá, é, enfim, para quem for fazer o curso, quando a gente chegar nesse ponto, eu vou falar disso tudo de novo, sem me delongar tanto, que você já vai ter entendido, né, então eu vou me dar a liberdade de ficar mais né, a, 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 é, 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 contido, é, preso, é, restrito ao factual, né? Mas é, tem também um materialzinho que eu gosto de associar a essa aula, que eu não uso para todas as aulas não, tá? É só para essa mesmo. Esse jogo dos sete erros, né? Eu acho que em relação ao que a gente falou hoje tem isso aqui do, do item 5 né? A Constituição de 37 determinou a extinção das instâncias legislativas no Brasil, com base no argumento de que não mais haveria intermediários entre o governo e o povo. Como é um jogo de sete erros, tem sete afirmativas, você sabe que todas estão erradas, né? Então, qual é o erro aqui? Né? Alguém quer arriscar? Tem um delay entre a pergunta e vocês responderem, mas se quiserem arriscar, pode ser divertido. E a gente termina lá com isso. Juro que cogitei que era verdade, é, mesmo a tal carta mediante algo assim, como o professor descreve, como processo da Secretaria do Ministério, mas falei de uma equipe para responder. Não entendi, Ciro, tua pergunta. Juro que cogitei que era verdade mesmo, a tal carta, mas é mesmo, tanto da Dilorá quanto a do outro. Ah, não dá para ler a tela, gente. Desculpa. A tela está dizendo. Eu vou então agilizar nossa vida. A tela está dizendo. Desculpa por isso. É uma imagem. Não dá nem para aumentar a fonte. A Constituição de 37 determinou a extinção das instâncias legislativas no Brasil. O termo extinção aqui está um pouco forte, mas ele não entende TPS. Não seria por si só um erro, tá? Mas de fato não extinguiu, né? Suspendeu as instâncias legislativas até a realização de um plebiscito sobre a própria validade da carta, num prazo máximo de seis anos, e as instâncias voltariam a existir. Né? A justificativa de suspensão era pro, pelo fato de ter um suposto perigo comunista do plano corre. Né? É, com base no argumento de que não haveria mais intermediários entre o governo e o povo. Né? Aí aqui o erro inequívoco, né? o extinção pode ser questionado, se é erro ou não, é, mas. Né? a banca não é rigorosa desse jeito com conceitos, então geralmente esse tipo de coisa não, não é suficiente para dar errado mas a conexão que fez com o argumento é errada né? não foi com base nesse argumento que as instâncias foram é, fechadas, né? sejam extintas, suspensas o nome que você quiser usar é, esse argumento foi apresentado né, independente da manutenção ou do fechamento das instâncias legislativas, tá? Não houve a vinculação de uma coisa e outra na Constituição. A Constituição não usa esse argumento como base da suspensão de instâncias legislativas. Então, mesmo que eu não tivesse o termo extinção, tivesse o termo correto, que está na carta, suspensão, né, a, a afirmativa ainda teria um erro, que é com base no argumento, não, esse argumento não foi base disso daí na Constituição, tá? Isso é instrumento da propaganda do governo, do discurso, tá? E isso, Luana, se você for rigorosa, é que a banca não costuma ser, tá? Às vezes é, mas é raro. É exceção, tá? Agora deixa eu... Bom, posso considerar a aula encerrada da parte positiva, mas quem quiser pode ficar à vontade para se recolher é, e descansar. Mas eu vou agora repassar todo o chat aqui para ver as perguntas... É, para ver as perguntas que vocês fizeram. Estou saindo da frente para não... Para não atrapalhar vocês de lerem. Mas é uma coisa bobinha, nada nada demais, não. Até 1930, a questão social era tratada como caso de polícia. As primeiras leis trabalhistas no Brasil foram promulgadas até 30. Não, as primeiras leis trabalhistas são de 1919 em diante. Em 3 de outubro de 30 as oligarquias que comandavam o país foram substituídas pela burguesia industrial. Não, é, não há essa substituição, né? Não há em 30 uma clássica é derrubada e outra que acende e assume o lugar dela. Isso seria uma revolução clássica como a Revolução Francesa, né? Derruba a aristocracia, nobreza, o clero, e assumir a burguesia. Não houve isso no Brasil, né? É, essa é a tese do, que o Boris Fausto, inclusive, consagra e comprova quando resolve virar historiador e formado em direito, lá nos anos 70. E aí ele, é, é, a falta de uma classe que, em caráter exclusivo, consegue tomar o poder e controlar ele é, sozinho faz com que várias classes precisem formar o chamado estado de compromisso. Né? É, São Paulo foi o primeiro estado brasileiro a romper com o governo Vargas em 32. Não, os, os ministros gaúchos todos romperam. Com Vargas se demitiram coletivamente antes de São Paulo sequer é, cogitar fazer o MMDC, muito menos a Revolução Constitucionalista. A primeira lei de segurança nacional promulgada em 1935, tá certo? Foi a resposta do governo Vargas à tentativa de revolução comunista no mesmo ano. Não, ela precedeu a, a tona comunista. A Constituição de 37 terminou a extinção da existência legislativa, já falamos. O governo norte-americano só aceitou conceder empréstimo ao Brasil para a Constituição da CSN após o rompimento de relações diplomáticas do Brasil com o eixo. Vou aproveitar isso aqui só para falar uma coisa que deveria estar nessa aula, acabou que, né, pela. por ter me alongado em relação ao que eu queria te mostrar. É, da, da tese da Ângela e da carta de Nora é, é, acabei não falando mas a, a questão que eu usei né, é, como exemplo lá no início da aula né, que caiu no, no, no sábado ela no primeiro comando perguntava a diplomacia pendular diplomacia pendular é uma tese que supõe que a, a política brasileira se, se comportava como um pêndulo né? a hora ia para um lado, a hora ia para o outro né? não tinha lado né? e a tese do Gerson Moura que apresenta isso e consolida isso, principalmente divulga isso nos anos 80, no mínimo, né? Se não antes, é, é de que não, a gente não estava hesitando, né? Sem saber para qual lado vai. A gente estava decididamente no meio. Por quê? Porque calculou pragmaticamente que no meio, entre as duas potências, era o lugar que a gente, como potência menor, em desvantagem em relação às duas grandes potências, tinha a posição mais favorável para obter a maior. É, parcela de dividendos possível dessa dependência. Quer dizer, a, a dependência era incontornável, a gente era menor Ferrado. então nessa dependência, como é que eu consigo a margem máxima, brecha máxima de autonomia possível né, e de dividendos de, dessa barganha? Né? É no meio, né? é, sabendo que eu vou ter que terminar do lado dos Estados Unidos, meio incontornável isso, e o Vargas sabia, né? mas eu vou cobrar. Caro por isso. Então, por exemplo, Jerson Moura faz a periodização da equipe 35 pragmática. era é, o equilíbrio possível. Depois vira o um equilíbrio difícil, né, com problemas com o, o, o embaixador Alemanha sendo considerado pessoa non grata, né, aí o início da guerra. Né, e aí vira depois impossível com o bloqueio do Atlântico pela Inglaterra e só a aranha. A gente rompe com, com o equilíbrio. E o equilíbrio está rompido desde 41 Mas a gente não rompe com o eixo. Tem a Missão Aranha, a troca de, chefes, de divisas entre chefes de Estado Maior, mas a gente não rompe com o eixo. A gente negocia o alinhamento. A gente já está numa situação que ficou claro que o nosso lado é dos Estados Unidos. Mas a gente negocia quanto vai custar ficar ao lado dos Estados Unidos. E aí consegue, né? Depois da CSN, que já tinha sido obtido em 40% financiamento para ela, consegue negociar fornecimento de matérias estratégicas em troca do reparamento das Forças Armadas, o que contém os germanófilos. Né? Quer dizer, isso é a questão pragmática, não tem nada a ver com a pendular. A banca errou ao formular aquele comando. Claramente, fica muito claro pelo padrão de resposta que quem formulou aquela questão né, queria que o Estado novo tinha que passar por política externa, né, por causa dessa interpretação canônica que. Por onde eu comecei a aula, né, que questão do Novo tem a ver com a contradição política externa e interna. É... Mas é uma pessoa que não, nunca estudou. história a política externa desse jeito que você estuda para o CSD. Você sabe mais que eles, certamente. É... Bom, aí o erro aqui dessas seis é que a, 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 o empréstimo na constituição da CSN a gente conseguiu em 1940, quando Vargas fez aquele discurso a bordo do Minas Gerais, né, elogiando as nações fortes né, que tomam as redes do seu nas mãos. No, no dia seguinte é o que o Hitler conquistou Paris, né? E tirou aquela foto de turista na né? Torre Eiffel. É, mas em seguida ele fez um discurso interno na Confederação dos Trabalhadores Marítimos, é, reafirmando a solidariedade continental, que o Brasil estava do lado do sistema pan-americano, né? Desfazendo a impressão de que ele era germanófilo. Mas o bastão americano entendeu e, e apertou o Departamento de Estado para... E essa Secretaria do tesouro para conceder um empréstimo, senão a crônia ia fazê-lo. Isso foi em 40, então isso é antes da gente romper relações com o eixo, é antes de Pearl Harbor, é antes dos Estados Unidos entrar na guerra, né? antes de tudo. Os comunistas, no CET, né? duramente reprimidos desde 35 e durante todo o Estado Novo, mobilizaram-se contra a redemocratização conduzida por Vargas a partir do início de 1945. Não, os comunistas a gente não chegou nesse ponto, eu não falei de 45 ainda, falaremos no curso aí em muito detalhe, né, porque também isso caiu na, naquela questão que eu usei de exemplo do fim de semana e a banca claramente não sabe um monte de coisa, só assisti a entrevista do Zé América em 45 tem a do Prado Kelly também, foi importante tem um monte de coisa faltando ali, mas enfim vamos falar disso tudo e de todo modo é, os comunistas foram a favor do queremismo, ficaram do lado do Vargas, embora tivessem candidato próprio para a presidência, que chegou a ter 10% dos votos para presidente, embora fosse um luxo desconhecido. E o próprio Prestes foi candidato senador, se elegeu, virou constituinte e elegeu ainda uma bancada de 15 deputados constituintes, entre eles o Jorge Amado, que estava na constituinte, enfim. Então eles apoiaram Vargas, tá? o Prestes, mesmo tendo a, a, a esposa. Né, sido mandada para o campo de concentração pelo regime do Vargas, é um bom soldado, obedeceu Moscou, e ele achava que essa era a função do comunista mesmo. Tá? É, a gente fala disso com calma. Caiu Marina? Ah, caiu a conexão para mais alguém? É, bom, eu vou voltar agora, desculpem, gente, não ter respondido antes, eu vou voltar agora. Desculpa, tá? Mas eu precisava terminar essa aula. Num tempo razoável. É, geralmente, duas coisas para te avisar antes de você comprar grato por lebre. Geralmente, eu não for falando direto, eu paro para responder as perguntas na hora que elas aparecem. Só que geralmente a gente está no Zoom, então eu vejo elas aqui na minha tela, né? Não tá assim como tá agora no, no YouTube. É, então, na hora que ela salta na tela, eu já respondo. Segundo, eu não formulo né, brincadeiras como essa de um jogo de sete erros, né? É a única aula que eu tenho um jogo parecido com esse é essa. Eu sou contra formular a questão inédita. Estou pronto a ser convencido que isso funciona, né? É como o simulado de, do Instituto de Diplomacia são feitos. Mas eu eu não faço, né? Você sabe. Agora aqui não são questões, são só uma brincadeirinha mesmo do. do, do... Onde está o óleo, né? Onde está o erro. É... Bom, aí beleza. Eu acho português, português, português. Aí eu entro mais ou menos aqui, né? Terá live amanhã, que eu saiba não, mas eu acho que alguém botou aqui no chat, é, Miguel, que, que amanhã tem aula para quem é aluno de do Instituto de Diplomacia. Bom, aí aqui eu fui quando eu perguntei, né? Se continuava ou não. Meu avô viveu, Caio diz, na era Vargas, e me fala muito bem do Getúlio, sempre que vejo essas aulas eu me lembro dele. É, seu avô. Tá bem acompanhado uma parcela enorme da população brasileira é o, o professor Nidia aqui respondeu para o Miguel teremos live na sexta-feira direto do Polo de Brasília 19 horas o embaixador Paulo Roberto Almeida e Geografia o professor Telmo Ribeiro é, o, o, o grande Telmo Arman Ribeiro que o professor está tá mencionando aqui é um professor de Geografia veteraníssimo do CACD conhecidíssimo mais em Brasília do que nesse mundo online, mas super recomendo que você né, dê uma olhada, né, fora o Paulo Roberto de Almeida, que todo mundo já conhece. É... Luana, acho que eu cheguei a relembrar né, de onde eu parei quando eu recomecei a aula. Pronto, cinco minutos, cinco, sim. Cinco... Ah, desculpa, não ouvi depois gente pedindo. Amanhã o Nid disse que tem. Direito, às 19, Foi Eduardo Friso. E História Mundial 2040 com o próprio professor Nid Bueno. Aí a Luana perguntou para ele se tem planos para a bolsa, imagino que ele tenha respondido, mas tem. Uma pergunta, professor: por que a escolha da política trabalhista para angariar as massas? Não entendi, Luana, por que, que isso? É, por que, que não escolheria a política trabalhista? Porque, veja, estou numa cidade de massas, né? se vai ter eleição e cada cidadão é um voto, né? por que. É, não investir no setor que, quantitativamente, tende a ser o mais numeroso da população, né, é muito lógico, né, além do que a própria Aliança Liberal e depois o governo provisório, fruto da Revolução de 30, desde o início tiveram um discurso muito voltado a algo que tem raiz, tanto no corporativismo... É, quanto no positivismo que está nas raízes ideológicas lá do Vargas no Rio Grande do Sul, que, que tinha aquela concepção né, de incorporar o proletariado à cidade moderna, é uma, uma concepção do Conte, o, o maior teórico do positivismo, que dizia: oh, não tem que ter greve, não pode ter greve, não pode ter né, sindicato, etc., mas tem que ter sábios no governo que, que façam leis trabalhistas de cima para baixo. E é mais ou menos o que ele está fazendo, é coerente com, com a formação ideológica dele no PRR. É, toda política é muito sorridente. Lula antes de ver se ele era muito sério e fechado, ganhava nada, depois você tudo. Cai, vamos combinar. Estamos simplificando a coisa, né? Isso é parte da explicação, não há dúvidas. Não só, né? Vi uma palestra de um brasileiro em busca de metrixo popular. É, realmente. As pessoas não têm limite. Altami, eu faço isso, ignoro muito convenções psicológicas e simbólicas. Estou fora. É uma boa maneira, eu me identifico um pouco. Meu filho diz que eu sou a única da minha idade que assiste esse serial. <laughs> é, Jaqueline, somos dois e então. tal. Eu, eu, eu já assisti a um streamer. É, e e tem, o, o... <laughs> tem aquele desdobramento, spin-off, né, do, do jovem Sheldon. Não é tão bom, mas também é divertido. Vi gente que precisava deles criticar a existência de muitos programas de Dilma. É. <laughs> Todos vimos, né? Da é, Big Ben, eu já tá para tava de série antiga, socorro Fernanda, lamento seu mensageiro, mas sim. É, eu também aprendi que o governo que veio após o Vargas fez uma péssima administração, por causa disso conseguiu a reeleição. É, isso, isso faz sentido, tá, Caio? O governo que veio após o Vargas é do Dutra, que deu golpe no Vargas em 45 e o Vargas muito a contragosto, em cima da hora da eleição, achou que o Dutra ia perder e a oposição a ele ia ganhar, então a obra dele ia pro buraco, então ele achou menos pior apoiar o Dutra, convencido pelos membros do partido dele que, que tinham acabado de organizar o PTB. Muita contra gosto, mas de fato o Dutra fez um governo horroroso e queimou as divisas conversíveis que o Brasil acumulou durante a guerra em dois anos ou menos, é, não era nada carismático, popular, nada, enfim, fez acordo com o DN no final do governo, foi uma tragédia absoluta, e aí as pessoas tiveram a saudade do ex, né, foi meio que O que o Bolsonaro fez, né? Foi tão ruim o governo dele que as pessoas não volta Lula, né? Foi. É, foi meio isso. É... Não, Sainfeld Manuela. Aí, desculpa, Manu, você já pelou, né? Gente, eu, eu posso chamar de Manu, tá? Porque foi minha aluna presencial em São Paulo 15 anos atrás ou mais. Então tem essa liberdade. Mas, pô, Sainfeld, você não tem como te defender, mano. É, Essa ideia de retribuição simbólica no raciocínio do eleitor então vale mesmo se esses tais ganhos não forem reais, mas só aparentes, Fernanda. É esse é o ponto. Você foi num ponto bastante cirúrgico, é, nevrálgico dessa história. É, se o simbólico não é irreal, entende? O simbólico não é mentira, o simbólico não é falsidade. Entende? O simbólico é real, ele não é concreto, né? Isso aqui é uma caneta, é concreto, né? Isso aqui é uma pilha, é concreto, mas não é mais real do que, por exemplo, o choro coletivo de nós todos depois do 7 a 1. Nós todos eu tô sendo benevolente, porque eu não chorei, não, eu tava feliz da vida que o Neymar tava fudido. É e fazendo protesto contra a Dilma que tava dando porrada na gente, mas a maioria de vocês deve ter chorado no 7x1 né é... e, e isso é simbólico, percebe? É... dá pra dizer que isso não é real? saca? o amor né, que você tem né pelos seus entes queridos ele é só simbólico, nada concreto não é materializável numa pilha não é real Entendeu? Os ganhos, se eles são considerados ganhos simbolicamente, eles são reais. São mais reais do que essa pilha. É esse é o ponto, né? Quem acredita em Deus fervorosamente, Deus, a justiça divina, as concepções que a pessoa tem de Deus, né? Cada um da sua maneira é, é, é mais real do que né? a ponta do dedo da pessoa, né? Que ela pode morder. Física, né? Sentir a dor gastar com passagem só para dar um beijo na tia é é uma das coisas que ela espera de você. Sem dúvida, você trabalha nunca de fazer greve sem tempo para isso. Bom, não vou entrar no mérito. Eu não sabia que não tinha sido o Vargas mandou água para Alemanha, não? Peraí, Caio. Desculpa, eu não falei que não foi o Vargas, não tá? É porque assim, quem acaba ficando com a fama é o, o, o Filipo Milha, mas é óbvio. Que não extraditaram a esposa do Prestes, com a repercussão que teve na imprensa, a prisão do Prestes, com a pressão que a imprensa fazia, porque mesmo sob censura tinha preso, censu, é, é, imprensa internacional. Então é óbvio que uma cidadã né, que estava aqui, presa na prisão brasileira, não saiu daqui e foi mandada para o campo de concentração na Alemanha sem o conhecimento do Vargas. Tá? O que te ensinaram não está errado. De jeito nenhum. Tá? Agora, o. O, o, os passadores de pano dão o seu jeito de tornar isso insuficiente né? para botar a carga maior disso no Vargas. tá? O que importa, cara, é a gente entender que no dia ali da prova você não tá lá para falar o que você acredita. Certo? Como no seu trabalho, no dia a dia dele, como diplomata, você não vai falar o que você acredita. Às vezes, por sorte, vai coincidir. que você acredita ser a posição que você tem que defender. Né? em nome do, do interesse do país né? na maioria das vezes eu acredito que não, não vai ser assim né? então é isso, no dia da prova você está lá para falar o que a prova quer tá? então eu não estou tentando te convencer não estou tentando só deixar claro para você, perfeitamente cristalino, para que você tenha todos os instrumentos para saber o que, que a banca quer ler na sua resposta tá? o que é como resposta no item de certo e errado tá? conheci um senhor que contava, diz o Ciro, que escreveu para Vargas que teria recebido resposta, mas que perdera a carta de Vargas. Atribuía a ameaça para cargo que o público estava aprovado. É, provavelmente, ou ele estava falando a verdade absoluta, ou ele estava só. É, é, a memória tem disso, né? A gente que estuda a da memória é, é, é uma banalidade isso. Embora para parecer bizarro, mas a gente às vezes tem a memória de outra pessoa, né? Que a gente, com o tempo, confunde como se fosse a nossa própria experiência e conta, como se tivesse acontecido com a gente. De todo modo, aconteceu, entendeu? Seja com essa pessoa que contava isso, seja com outra pessoa que contou para ela. É, exatamente, uma intervenção direta do Vargas. Aí não é direta, porque né, virou um processo burocrático é o ministério que foi designado que está cuidando daquilo. Mas para a pessoa chegava uma carta assinada pelo Vargas. Tá entendendo? A enxada que chegou para o trabalhador o interior de Pernambuco vem assinada pelo Vargas. vem junto com uma carta assinada pelo presidente. Ah, Agora que eu entendi, Ciro, a pergunta que eu não tinha entendido antes, você falando, em complemento essa observação, né? Você cogitou que era verdade mesmo, eu também cogito que seja verdade. É. E, e que aí, como eu descrevi, é né, um processo de secretaria para ministério, mas falei de uma equipe para responder. É, é isso. É, é, vai para o ministério, gera um processo no ministério, o ministério decide e volta. Volta para a secretaria e se a resposta é atende ao pedido, aí quem quem emite, né, quem envia a carta de resposta é a secretaria. Tá? Então a enxada é providenciada pelo ministério, por exemplo, da agricultura. Mas ou do trabalho, né? Mas quem vai mandar essa enxada, embalada, junto com uma carta, com a assinatura do presidente, é a Secretaria, tá? Do gabinete da presidência. Gente, Ciro, você disse que as mensagens não estão chegando. Quais mensagens? Alguma que eu li agora ou era alguma outra coisa? Com relação, então, foi só política e não constitucional? Fernanda, desculpa, eu perdi o time da sua pergunta, ela ficou sem contexto, eu não estou entendendo. A correlação, então, foi só política e não constitucional. A correlação, você diz, entre a extinção das instâncias legislativas e o argumento, não há mais intermediários do governo do povo, se foi isso, a correlação foi política, simbólica, retórica é, e não constitucional. E no nível da Constituição, né, quando a banca pergunta né, no item escreve Constituição. Geralmente ela só considera a Constituição. Se ela tá falando, olha, é o voto para analfabeto só foi estabelecido na Constituição de 88. Não, ele foi estabelecido no emendão, emenda constitucional, a Constituição de 67, aprovado em 85. Mas se a banca tá falando da Constituição, ela geralmente só considera a Constituição de 88. E a Constituição de anterior, 67. Ah, mas tem emenda constitucional em 85, que emenda a Constituição de 67. Não importa, a banca está considerando a comparação de 88 com 67. Não com as emendas pós-67, entendeu? Então, geralmente, quando é um item de TPS, não era a pretensão dessa afirmativa aqui. Falou a Constituição, você tem que se restringir ao que está no texto da Constituição, entendeu? Ai, que bom que não caiu. Para a Marina, ela voltou. Ok. Tchau, tchau, obrigado pelo dia. Espero. <silence>